Muito boa tarde, senhores deputados e demais, os familiares das vítimas, representantes dos familiares das vítimas. Gostaria de começar por agradecer a presença dos depoentes e agradecer a vinda a esta comissão do Dr. Belmiro Augusto Moraes, inspetor de finanças-chefe, e da doutora Maria da Conceição Ferreira Rodrigues, inspetora de finanças superior. Gostaria de dizer que a audição de hoje destes senhores inspectores da Inspeção-Geral de Finanças é devido ao relatório, foram peritos que foram responsáveis pela peritagem do Fundo de Defesa Militar dos anos de 74 a 81, efetuada no quadro do funcionamento da 8ª Comissão Parlamentar de Inquérito à Tragédia de Camarata. Eu diria e comunicaria mais uma vez qual é o objeto desta comissão, que a Comissão de Inquérito Parlamentar tem o objeto de dar continuidade à averiguação cabal das causas e circunstâncias em que no dia 4 de dezembro de 1980 ocorreu a morte do Primeiro-Ministro Francisco Sá Carneiro e do Ministro da Defesa Adelino Amar da Costa e dos seus acompanhantes nos termos do disposto da resolução da Assembleia da República número 91/2012. Eu perguntava, é normal as reuniões serem à porta aberta, em que estão os senhores jornalistas e em que há demais pessoas a assistir, poderá ser fechada se assim o entenderem? Não vêem qualquer, não há qualquer oposição. Dava conhecimento também que a primeira ronda é de 5 minutos, em que há pergunta e resposta por grupo parlamentar, a segunda ronda é de 3 minutos pergunta e resposta, e a terceira, por grupo parlamentar também, e a terceira ronda é de 2 minutos por deputado, sendo que as respostas, as perguntas serão feitas seguidas e a resposta será na globalidade, se assim acharmos por bem. Eu começava por, é normal fazer-se uma introdução, mas eu pedia, se os senhores deputados me permitem, faria eu a primeira pergunta, que seria aos senhores inspectores, no fundo, qual foi aquilo que foi pedido à Inspeção-Geral de Finanças no âmbito deste trabalho e qual foi as orientações que a Inspeção-Geral de Finanças também deu a este grupo de trabalho de auditoria ao Fundo de Defesa Militar. E era essa a minha primeira pergunta e depois passava então aos grupos parlamentares. Obrigado. Boa tarde a todos. Portanto, a Comissão, quando solicitou a nossa intervenção em relação a esta matéria, eu vou reproduzir, aliás, porque tenho aqui neste documento que nós elaborámos na altura, na sequência da peritagem realizada, pretendia-se aferir da existência de contas e outros valores no todo e em parte em nome do fundo, movimentos efetuados, pessoas e entidades que os realizaram, irregularidades ou ilegalidades nos procedimentos e outros elementos considerados pertinentes, uma vez que uma das teses da tragédia de Camarate apontava para a existência do atentado relacionado porventura com o utilização irregular do mencionado fundo. Portanto, tendo em conta este contexto e este quadro que nós procedemos à análise da documentação relacionada com o fundo. Portanto, eu não vou, eu quando falo no fundo é no fundo defesa de militar do ultramar e, portanto, vou prescindir de estar sempre a fazer essa referência por extenso. Ou seja, nós procuramos responder a estas preocupações, manifestadas também pelas famílias das vítimas da tragédia, não é? Que aliás na altura apresentaram-nos um memorando também com algum tipo de preocupações relacionadas com esta matéria. Em termos da metodologia e de, portanto, antes de iniciarmos o nosso trabalho e, portanto, tendo presente este quadro, portanto, eu e a minha colega fomos ao Faro de São Julião da Barra, onde estava, portanto, todo o acervo documental relacionado com o fundo e parámos com um vasto conjunto de pastas
de pasta de documentação em que, portanto, essas pastas, a indicação que tinham era uma, havia umas que tinham referência ao fundo, ao fundo de defesa militar de ultramar, havia outras, portanto, tinham outro tipo de indicações e por outro lado, também faziam referência aos respectivos anos. E então, o que nós fizemos foi selecionar todas as pastas a partir de porque havia um registro informático com uma identificação mínima do conteúdo de cada uma das pastas. E então selecionámos todas as pastas em que havia uma referência ao fundo, ao fundo de defesa militar. E, por outro lado, também apenas as pastas de 1973 para cá. A partir daí, portanto, todo o nosso trabalho consistiu em analisar o conteúdo de cada uma das pastas e verificamos que muitas delas tinham documentação que respeitava anos já muito antigos. Havia pastas, apesar de terem a referência, por exemplo, ao ano 1974, tinham documentos de 1930 e tal, 1940, que não tinham nada a ver com a matéria que nós estávamos já a analisar. Por outro lado, a gente, quer dizer, tendo em conta isso, nós admitimos que possam existir documentos relacionados com o fundo que possam estar nas outras pastas, porque a forma como estavam organizados, os documentos estavam completamente misturados, sem qualquer sequência e sem qualquer critério. A análise que nós fizemos, portanto, foi nesse contexto e com todas essas limitações. Portanto, nós procuramos tentar reconstituir as contas do fundo, porque havia uns orçamentos e havia uns relatórios financeiros, uma prestação de contas relacionadas com os fundos e, portanto, o nosso trabalho foi tentar reconstituir, ver até que ponto os relatórios estavam devidamente fundamentados e para ver se de facto havia algum elemento, algum dado que nos pudesse ajudar em função daquele objetivo que foi definido. E, portanto, na sequência disso, nós elaborámos. Foi um trabalho muito, muito moroso, muito exaustivo, porque havia muitos elementos que nos faltavam. De qualquer modo, nós tentámos reconstituir mais ou menos as contas tal como elas estavam. Até porque havia anos, por exemplo, em que não havia planos, não havia orçamentos, havia outros que não havia relatórios financeiros, e nós tentámos suprir essas insuficiências e para tentar concluir, pelo menos retirar alguma conclusão. Em relação às conclusões, não sei se depois posso falar mais em particular, mas para já isso é um pertinente. Eu só tinha mais uma questão, que era, portanto, o que percebi é que havia uma série de pastas, podemos dizer, podiam ser 10 e por amostragem verificaram 5. Não, não é assim, nós as pastas, tens ideia de quantas eram, João Conceição? Não tenho ideia do número de pastas. Mas eram umas 90 pastas grandes, daquelas pastas de arquivo, daquelas que... 88, do relatório. 53. Pois, sim, pois. Nós dessas pastas selecionámos aquelas que tinham a menção, tinham uma indicação de que tinham documentos relacionados com o fundo e, por outro lado, também que respeitantes a anos posteriores a 1973. Portanto, tudo o que era anterior nós pusemos de lado, não é? Nós pusemos de lado. Quer em função do ano, quer pelo facto de também não terem referência ao fundo de defesa militar do ultramar. Bem, obrigado. Eu dava a palavra hoje com a nossa rotação dos grupos parlamentares a fazerem a primeira pergunta. Era o Bloco de Esquerda, mas como não está presente, passava ao PSD e dava a palavra ao Sr. Deputado Pedro Al Ramos.
Faz favor, Sr. Deputado. Muito obrigado, Sr. Presidente, senhores e senhores deputados, representantes familiares das vítimas, senhores inspectores. Muito obrigado pela presença, muito obrigado pelo trabalho que efetuaram, meritório, sem dúvida, para a condução destes trabalhos e na altura da 8ª Comissão. Eu vou tentar ser o mais objetivo possível, até porque o tempo corre muito depressa e, enfim, e nesta lógica de pergunta-resposta, gostaria de começar pelo seguinte. Hoje mesmo, os serviços da Comissão receberam um ofício, uma nota oficial do Ministério dos Negócios Estrangeiros e Defesa Nacional, remetido pelo atual Ministério dos Negócios Estrangeiros, relativamente a uma notícia que teria havido dúvidas relativamente a uma eventual venda de armas ao Irão. Essa referência é feita no relatório, não do fundo, mas no relatório do SEMFA, que abordámos ontem, e gostaria de saber relativamente a isto, porque diz-se lá que não autorizou, nem vai autorizar essa venda de armas. Eu gostaria de saber se, assim, se sabe alguma coisa relativamente a isto. Muito obrigado. Em relação à primeira peritagem, ou seja, do fundo de defesa militar do ultramar, nós nos elementos que analisamos não encontramos quaisquer referências à compra ou venda de armas. Não, encontramos armas, não para o Irão, mas há referências com os fornecimentos. Tem de ligar o... Desculpe. Sim, desculpe. Sim, responde tu, Ana. Não, em relação a armas para o Irão, realmente nós não encontramos nada, mas há realmente documentos de despesa relacionados com o material de armamento. Se analisarmos o relatório ao longo dos vários anos, nós verificamos que há algumas situações realmente de fundos saídos dos, quer do banco, quer da agência financeira, quer de outros meios montados, para pagamento de situações relacionadas com armas, que poderiam ser situações que já vinham espelhadas nas contas desde antes do 25 de Abril, mas que se foram mantendo e cujos pagamentos até foram feitos depois mais tarde, não é? Eu agora não sei se consigo referenciar, mas havia aqui, se nós olharmos para cada um dos anos e virmos os mapas, verificamos que há realmente algumas situações relacionadas com material militar, mas nada... Há muitas coisas que não se consegue identificar com o destino das saídas, mas realmente, como referência de ir para o Irão, não há nenhuma indicação expressa disso. Mas relacionados com fábrica de braço separado, acho que não estou em erro, e outras situações relacionadas com produção de armas, não é? Outras situações relacionadas com produção de armas, se lemos o relatório, verificamos isso, não é? Na reconstituição das contas, mas não identificámos nada relacionado com material. Pois no relatório, de facto, mencionam apanharam vários documentos e descobriram vários documentos relativamente à venda de armas, mas no Irão não mencionam isso, portanto não têm conhecimento relativamente a esta matéria. Mas não está. Uma questão que tem que ver com a vossa pesquisa. Tiveram acesso a documentos classificados, ou seja, precisaram de eventualmente verificar documentos que estariam classificados e pediram a sua desclassificação, pediram acesso a eles ou não? Que existem documentos classificados confidenciais, nós, em relação a esses anos, eu nem sei até se já tinham perdido o caráter de confidencialidade, mas não, daquilo que pedimos não nos foi dito que não nos era fornecido por ser confidencial, não é? Portanto, o que não obtivemos foi porque não havia, porque não existia, porque não sabiam. Agora, com essa justificação, sim, nunca nos foi... Eu posso complementar referindo que grande parte daqueles dossiers onde estava arquivada a documentação, grande parte deles ainda estavam lacrados. Portanto, as pastas estavam lacradas, ainda nós tivemos que deslacrar essas pastas para poder aceder aos documentos. Agora, se eram classificados, eu tenho a ideia que havia lá alguns documentos que tinham, portanto, tinham o carimbo do confidencial e assim. E esses não consultaram? E esses consultaram. Estavam nas pastas, nós tivemos, portanto, a documentação que estava na pasta, tinha, portanto, tenho a ideia de haver lá documentos que realmente
tinha lá o reservado, o confidencial e não sei o quê, e, portanto, esses aí nós consultámos naturalmente, não tivemos qualquer limitação à, portanto, à análise dessa documentação. Só em termos de cópias, portanto, aí tínhamos que, nós só podíamos ter aí cópias com a autorização superior, mas também não houve qualquer problema em termos de documentação do nosso processo. Muito obrigado. Uma outra questão. No dia 5 de agosto de 1981, foi publicada uma portaria do Conselho da Revolução que cria o cargo de Diretor Nacional de Armamento, DNA. E os senhores mencionam, os seus inspectores mencionam, as páginas tantas no relatório, que existe uma informação com a data de 5 de dezembro de 1980, proveniente do gabinete adjunto do ENFA, dizendo que todos os assuntos relacionados com a exploração de material de guerra passam a ser tratados com o Gabinete Diretor Nacional de Armamento, que seria criado em agosto do ano seguinte. Enfim, há aqui esta confusão, gostaria que me pudessem explicar. Muito obrigado. Pronto, o senhor deputado está a referir uma situação que me relatamos no relatório de ontem, e eu realmente depois tive a pesquisar um bocado mais hoje, e nós juntamos ao relatório autos de declarações de diversas pessoas, onde realmente é referido a existência do Diretor Nacional de Armamento. Eu, por acaso, até tomei aqui umas notas sobre isso. Por exemplo... um auto de declarações do Sr. General José Alberto Loureiro dos Santos. Neste auto de declarações, ele diz que despachava com o Diretor Nacional de Armamento. Ora, eu até, se conseguir encontrar aqui, poderei ler-se, não sei se é, ou se preferem depois consultar. Pois há um mais à frente também. Eu penso que é do engenheiro Aurélio Manuel Trindade. Ou a Florêncio José de Almeida, Direção de Armamento, Aurélio Manuel Trindade. Portanto, convinha que fossem lidos todos estes autos de declarações, nomeadamente do General Loureiro dos Santos, não é? Que ele realmente fala, não é? Ele... Ah, é? Ok. Então, vou tentar, com licença. É mais fácil. Se olhar assim, desculpa. Isto é fundo, mas estou a mostrar isto tudo. Fundo, tanta coisa. Cuidado, acho que fazemos só um compasso de espera. Isso 4, 5, pois é. Espera aí, deixa eu ver se eu me acalmo. 5. Não, só faço. Isto é do Fudemou. Esse é do 5. Pronto, é do 5 que eu quero. É do 5 que eu quero, precisamente. Isto é do Fernando, calma. O Senfa, ajuda-me lá. Isto é do Senfa. Mas isto é do Fernando. Não. Isto é do Senfa. Isto é do Não é possível. Senfa, pronto. É pasta 4. Deixa eu ver se eu me acalmo. Onde é que está a pasta 4? É esta, não é? Portanto. Esta é a pasta 5. É a pasta 4. Isto não é possível. Ok. Então recomeçamos. Ponto 5. Ora bem, por exemplo... Se a senhora inspetor se quiser sentar, Pronto, então, nós fizemos autodeclarações a diversas pessoas que foram identificadas nos arquivos do Estado-Maior-General das Forças Armadas, pessoas que se relacionavam com o gabinete, de toda aquela pesquisa de papéis, não é? Tirámos a indicação dessas pessoas, uma delas foi precisamente o Sr. General José Alberto Loureiro dos Santos, por exemplo. Foram feitas várias questões, portanto, eu tinha elencado questões que me tinham surgido
surgido neste primeiro relatório que nós fizemos, não é? Surgiram daí algumas questões que estavam por esclarecer e foram surgindo também outras e foram elencadas. Portanto, qual o período em que ele exerceu as funções, não sei se isto interessa ler, quais as funções que lhe competiam enquanto vice-chefe de Estado-Maior General das Forças Armadas. Enquanto vice-SENCFA, exercia as funções que lhe fossem delegadas pelo SENCFA, quem era o primeiro conselheiro. A sua principal tarefa era proceder à reorganização das Forças Armadas, razão da sua nomeação. No exercício das funções que lhe estavam delegadas, despachava com os oficiais generais que dependiam diretamente do SENCFA e que incluíam o Diretor Nacional de Armamento. Portanto, isto está aqui no ponto 2 deste relatório. Quando é que ele exerceu funções? Enquanto vice-SENCFA, de abril de 77 até outubro ou novembro do mesmo ano, como Ministro da Defesa, de outubro de 78 até ao princípio de janeiro de 80. Portanto, ele estava no período do atentado, não é? Não chegou lá. Foi o primeiro vice-SENCFA, nomeado depois do 25 de abril e foi substituído pelo Almirante Souto Cruz. Como Ministro da Defesa, substituiu o General Firmino Miguel e foi substituído pelo Engenheiro Amar da Costa. Portanto, este auto eu penso que é muito importante. E depois há mais à frente um outro que também refere, não é? Também refere. De facto, muito obrigado, Sr. Presidente. De facto, a confusão é essa. É porque, até atendendo ao período em que o Sr. General exerceu as funções, termina salvo erro em janeiro de 1980, e a verdade é que esta portaria que cria o Diretor Nacional de Armamento é de agosto de 81. Daí, de facto, a confusão e que nos causou perplexidade existir esta referência. Percebi que, de facto, por referência a testemunhos de pessoas que inquiriram. Aliás, há uma pessoa mais à frente que diz não havia uma Direção Nacional de Armamento, mas havia um Diretor de Armamento. Portanto, há um Diretor que é referido várias vezes. Mas volta e até leio. Essa portaria, o seu número 1 diz, é criado na dependência do Chefe de Estado-Maior-General das Forças Armadas o cargo de Diretor Nacional de Armamento. Mas pelos vistos... É 81. Mas pelos vistos, isto tudo isto passa anteriormente. Pois, exatamente. Okay. Pois. Muito obrigado. Nomeadamente, falando na página 6 do resumo... sim, do resumo... nomeadamente, na linha J... onde se fala, enfim, como início de conversa, que apesar das conclusões a que vais referir, pode ter presente as situações que põem em causa a fiabilidade e integridade das contas do fundo. Eu gostaria que o Sr. Torno nos pudesse falar relativamente a estas mesmas supostas, enfim, contradições e falta de fiabilidade deste fundo, nomeadamente aqui logo no J1, quando mencionam que uma das contas, portanto, uma das contas que existiam no Banco de Angola, cujo titular era o fundo, que não tinham, funcionavam à margem da contabilidade, que eram geridas aparentemente pelo Gabinete do Chefe de Estado-Maior-General das Forças Armadas. Eu pergunto porquê aparentemente e o que é que sabe relativamente a estas contas. Muito obrigado. O fundo, nós na reconstituição das contas do fundo verificamos todos os movimentos que estavam registados nessas contas ocorriam através de uma conta bancária que era do Banco de Angola, que tinha, portanto, tinha um número, depois que foi reclassificada para um número diferente. Do Banco de Angola, depois passou à União de Bancos Portugueses, etc. Isso tudo, não é? Ou seja, todos os movimentos em termos monetários, fluxos monetários, eram processados por essa conta e através também da conta da Agência Militar. Também, portanto, era uma conta em que, da Agência Militar, todas as outras contas que aparecem no fundo eram contas das relações em termos de direitos e obrigações, que
cujos fluxos financeiros eram refletidos nessas duas contas, na conta da Agência Militar e na conta do Banco de Angola. Em nome do fundo, ou seja, o fundo, que era o cliente 12.373, que era o cliente 12.373, tinha várias contas em nome desse cliente. A conta que estava a ser utilizada, em relação às contas que nós analisámos do fundo, todos os movimentos eram relevados nesta conta, na conta 200101. Na conta mãe. Depois havia umas outras contas, portanto, referenciadas ao mesmo cliente, mas que tinham um dígito final, que era o 3, o 4, pelo menos encontramos, havia a 1, a 2, a 3 e a 4. E havia transferências de umas contas portanto, dessas contas para a conta mãe, havia entradas e havia saídas. Ou seja, nós conseguimos reconstituir os movimentos da conta mãe. Tudo que saía dessa conta para as outras contas, nós não sabemos para onde é que ia esse dinheiro. Por isso é que nós dizemos aqui que, portanto, que havia, aponta no sentido de haver pelo menos duas contas. Havia pelo menos duas contas que nós conseguimos, portanto, tínhamos os tratos. Mas admitiu que pudesse existir mais? Admitimos que pudesse existir mais outras contas, pois nada, através da reconstituição das contas do Banco de Angola, nós reconstituímos as entradas e as saídas. Portanto, eu penso que não haveria outras contas destinatários de transferências que tivessem como origem essa conta. Portanto, porque nós conseguimos reconstituir todas as entradas de fundos e as saídas de fundos, não é? E, portanto, o que aparece é não só estas contas que nós identificamos, por um lado, a servirem de suporte a, portanto, esta conta, quer através da transferência de dinheiros, quer por outro lado também a saída de fundos para cujo destino, cuja finalidade nós não conseguimos determinar, não é? Não, só queria acrescentar. Eu gostaria de acrescentar mais uma coisa. Para além dessa conta, portanto, há o Centro Financeiro do Exército e há a conta do que é que estás a falar. Para além disso, havia fundos em poder da região militar de Angola, da região de Moçambique, que supostamente, não se percebe muito bem, estariam a ser geridos por uma CRECUL, que era uma associação, um organismo criado para gerir esses fundos. Ora bem, havia indicações, logo desde o período do início das nossas análises, 74, que havia dinheiros nessas contas. E esses dinheiros estiveram lá durante todo o período das nossas análises. Algum desse dinheiro, que estava lá no início, foi apenas transferido para esta conta do fundo, no final, quando em 80 o fundo foi supostamente extinto. Ou seja, havia dinheiro que era recolhido pelas províncias ultramarinas, que não estaria nessa conta, mas estaria na região militar de Angola, mas havia uma CRECUL, que nós fazemos aqui referência, uma CRECUL que geria este dinheiro. Agora, este dinheiro durante o período das nossas análises, ele estava fora do fundo. Alguma parte foi entrando, não é? havia um saldo que transitava mais ou menos da altura do 25 de Abril e tal, e depois esse saldo manteve-se nessas contas e, mais ou menos, o período das nossas análises, a meio de 76, foi transferido para aquela conta uma parte. Mas houve outra parte que se manteve até ao fim, até 80. Ora, esse dinheiro estava fora. Nós não fazemos ideia quem geria, era a CRECUL, mas quem eram os representantes da CRECUL e como é que estava a ser utilizado. Portanto, esse dinheiro também faria parte do fundo, embora não tivesse nessa conta. Agora, realmente, como conta bancária, era esta. E havia indicação de entradas de outras contas bancárias, pronto, supostamente geridas pelo gabinete, porque há umas indicações também que essas contas... Pronto, por isso é que nós depois fomos fazer o segundo trabalho para tentar identificar se no gabinete
gabinete existiam ou não essas contas, e nesse nosso segundo trabalho também de ontem identificámos mais uma outra conta gerida pelo gabinete, cujo saldo foi transferido em 80 para a conta do fundo. Portanto, quando nós vamos ver o último ano da nossa reconstituição, nós vemos lá o que é que entrou. Portanto, havia um saldo residual, que acho que era da região de Moçambique, houve um encontro de contas com a região da Guiné, e há um saldo de 32 milhões de escudos aproximadamente, que é transferido para a conta do fundo, que depois enquadra os tais 500 e tal milhões de escudos, que são o saldo final, pronto, que falámos ontem. Portanto, há ali realmente essas transferências. Portanto, havia dinheiro fora e nós não sabemos o que aplicação é que estava a ser dada a esse dinheiro. Para além disso, ainda vou referir mais um caso, por exemplo, 60 milhões de escudos, tinham sido feito um empréstimo às oficinas gerais de fardamento. Esse dinheiro esteve fora do fundo, há um contrato, também está aqui nos nossos anexos, onde realmente esse dinheiro estaria fora até que alguém, supostamente o gabinete, dissesse que o dinheiro era obrigatoriamente entregue. Portanto, não havia um prazo de entrega, mas quando fossem notificados para entregar, seriam obrigados a entregar. E isso aconteceu quando, em 80, realmente foi decidido encerrar o fundo, então esse dinheiro apareceu no saldo. Portanto, realmente... Posso complementar? De qualquer modo, essas situações estavam relevadas nas contas do fundo, ou seja, estas situações, o empréstimo, esse empréstimo constava das contas do fundo, aquele saldo das contas, portanto, a relação devedor-credor, o saldo nomeadamente com a região de Moçambique, de Angola e da Guiné, etc., estavam refletidas nas contas do fundo. Ou seja, essas situações, agora, é evidente, por exemplo, a região de Moçambique tinha lá um saldo de 48 milhões, não sei o que, etc. Nós não sabemos, durante esse período, o que é que estava a ser feito desse dinheiro, o que é que foi feito desse dinheiro. O que sabemos é que depois, quando foi do encerramento do fundo, essa verba foi reintegrada no fundo. Matéria, uma pergunta muito concreta. Sim. Quando as verbas saíam do fundo, quando estavam fora, em todos os casos que conseguiram apurar, elas regressavam e coincidiam os valores? No caso da região de Moçambique, no caso da região de Angola, por exemplo, o dinheiro que estava evidenciado enquanto a região de Angola, conta com a região de Angola devedora, acabou por entrar. Mas depois também havia movimentos de saídas para pagamentos de outras despesas, não é? E ficava um saldo diferente. Por exemplo, no encontro de contas final, há ali uma situação um bocado imperceptível, porque havia a região militar de Moçambique com determinado saldo, que era devedor, e havia a região da Guiné, havia a Guiné com um saldo que era credor, e é feito um encontro de contas. Portanto, o dinheiro que acaba por ser entregue são 32 milhões de escudos. A dívida de Moçambique era 50 e tal milhões, mas depois fizeram a diferença com o crédito da Guiné e entraram 32 milhões. Não sabíamos, quer dizer, porque vamos lá ver, quando nós vamos fazer uma auditoria, nós observamos os factos e temos alguém com quem dialogar. Nesta auditoria não havia ninguém para dialogar, porque toda aquela gente já não estava, portanto, quem escriturava fazia principal já tinha falecido, portanto, quer dizer, tudo isto era através dos papéis de si processionante, portanto, foi uma espécie de reconstrução das coisas e chega-se a esta conclusão. Agora, uma coisa é certa, há um saldo final de 500 e tal milhões de escudos que é apurado e que esse saldo engloba algumas contas devedoras, nessa tal Moçambique, mas todo esse dinheiro estava fora. O que é que estavam a fazer? O que é que esse dinheiro, onde é que esteve aplicado? Havia juros, não havia juros? Pronto. É como referência, vimos a Crecula, tal, que não sabemos quem, não consegui identificar ninguém que fosse o responsável, mas se calhar, questionando outras pessoas que assinavam, que aprovaram algumas contas do fundo, talvez seja possível, né, perceber, não é, se falarmos com alguém da Crecula, mas quem, eu não consegui identificar ninguém, portanto, mas se calhar não é difícil, porque as contas, em alguns anos, estão aprovadas, têm uma assinatura, não é? As contas do fundo.
aquilo. Ora, se há nessas demonstrações financeiras devedores perfeitamente identificáveis, não é? Quem aprova as contas deve conhecer que devedores são esses, que contas são essas e quem é que as gere. Portanto, essas questões que nós ontem vimos no outro relatório, se calhar, esta seria mais uma a acrescentar. Por exemplo, e o dinheiro que estava em poder das contas das províncias ultramarinas? Era gerido por quem? Esse dinheiro estava a ser aplicado como? Não é? Pronto, essa é a questão. Pronto. Posso? Sim. Rapidamente. E quem é que aprovava? O senhor General Ramalhantes. Está, portanto, na altura está a assinatura, aliás, as contas, portanto, há alguns anos. Nós temos até aqui um quadrinho, alguns a folhas, onde nós temos realmente o resumo, né, do que é que da situação. Folha 11, obrigada. Folha 11, é isto. Pronto, exato, na folha 11 nós temos plano orçamento, o que é que existe, o que é que não existe. Relatório financeiro, por exemplo, 74 e 75 não existe, existe de 75 a 80. Por exemplo, nos anos 74, 75 e 76, isto é sobre o orçamento, observações sobre o relatório financeiro, 76 e 77 foi aprovado, os relatórios 76 e 77 foram aprovados. Ora, está lá uma assinatura, quem assinou, né, assina umas demonstrações financeiras que contém ativos e passivos. Os ativos são os saldos das contas bancárias, são os devedores, no fundo, das regiões autónomas, mas que se vem a conhecer no fim, quando há as transferências, e ao longo de todo o percurso que fizemos, de 73 até 81, que estava ali dinheiro, que depois até aparece e vai entrando no fundo. Ora, quem estava a gerir esse dinheiro? Identificámos a dita CRECUL. Quem estava na CRECUL, quem aprovar, pronto, depois, não é? Portanto, este quadrinho aqui está. Depois, pronto, partimos até 80, 80 as contas não foram, mas depois também há uma assinatura. Há alguém que recebe aquele dinheiro e diz ok, não é? Pronto. Sr. Presidente, muito obrigado. Eu agora gostaria de um comentário do Sr. Inspector relativamente ao que está plasmado no J3, da mesma linha, quando dizem o seguinte: na verdade, enquanto o plano de orçamento de 75, que foi liberado e aprovado já no decurso deste ano, por esse facto devia partir dos primeiros reais do fundo, reportado a 1 de janeiro, menciona depósitos a prazo no montante de 370 milhões e disponibilidades à ordem de 30 milhões, prefazendo 400.571.968. Os registros contabilísticos que evidenciam apenas depósitos à ordem no valor de 213 milhões, parece indiciar a existência de fundos não levados contabilisticamente. Isto é uma diferença abissal. Pois, em relação a isso, eu tenho sérias dúvidas. Realmente há um valor que está indicado num determinado lugar que é diferente daquele que está nas contas. Agora, para além disso, não podemos ir. Não é? Foi uma constatação e não deixámos de a mencionar. Não é? Enquanto, aquilo que eu afirmei há bocado, está devidamente, eu posso dizer com certeza, está nas contas, entrou, porque foi tudo reconstituído e confirmar, e portanto aquele dinheiro existiu e esteve fora, aqui há uma diferença, pronto, e como vi uma diferença foi relatada, mas agora, pronto, não há mais nada, uma grande diferença, mas pronto, agora também poderá alguém responder, mas aí, não é, pronto, poderá ser questionada a mesma pessoa, não é, mas para além disso, não há uma grande diferença realmente, mas... Podia eventualmente haver depósitos a prazo. Que podia eventualmente haver depósitos a prazo, porque naquela conta era só da conta à ordem. Não, em relação aos depósitos a prazo foi tudo completamente picado. Os movimentos da conta foram, aliás, se forem aos anexos, nós fizemos uma reconstituição académica em Tejo de Razão, onde realmente todas as transferências para depósitos a prazo e de prazo para a ordem estão completamente identificadas. Portanto, o que saía para prazo, no fim do prazo voltava a entrar à ordem, entre a ordem e o prazo não há divergências. Isso também está assumido e perfeitamente explicado através do relatório. Portanto, não, não poderia, era ser, sei lá, outros... Eventualmente podiam estar arrebatadas noutras contas bancárias que nós não, portanto, não tínhamos, eventualmente sim, quer dizer, isso...
Sr. Presidente, é porque relativamente a depósito de prazo, temos aqui uma vossa afirmação de que há informações no sentido que havia um depósito de prazo respeitante a essa conta no montante de 72 milhões que se vencia em 7 de novembro de 77, que não estava relevado contabilisticamente. Sim, mas este depósito de prazo tem a ver com a conta que não estava relevada nas contas. Pois. Quando há bocado afirmei taxativamente que todos os depósitos a prazo estavam foram perfeitamente controlados, entraram e saíram da conta oficial do fundo e não houve qualquer coisa, esse depósito de prazo estava associado a uma das contas que não estava espelhada nas demonstrações financeiras do fundo e, portanto, esse não sabemos, não é? Quanto a esse depósito de prazo estava fora, não é? Era isso. Faz favor. Um bocadinho para a linha P. Quando os senhores mencionam que as despesas mais significativas pelo seu montante, cuja finalidade conseguimos identificar e que foram pagas depois de 77, isto é, sem haver planos e orçamentos, porque a partir de determinada data deixaram de haver esses planos e orçamentos, mostram-se já aprovadas superiormente, sem prejuízo, nem sempre se enquadrando, como vimos, nas finalidades do fundo. Depois diz, existe, porém, como vimos, uma verba significativa de saídas monetárias, cuja autorização infernal não conseguimos esclarecer por falta de elementos. De facto, quer dizer, de facto havia menção, portanto, havia documentos relativos já à saída de determinadas verbas, simplesmente nós depois não tínhamos nenhuma informação adicional que nos permitisse concluir qual foi o destino dessas verbas, ou pelo menos o que é que se pretendeu pagar com esse dinheiro, não é? E é nesse sentido, portanto, que é feita aqui esta observação, porque a carência de elementos realmente também não nos permitia tirar outras conclusões, não é? Foi uma constatação, não é? Foi uma constatação. Não sei se queres tu acrescentar ou... Isso, há despesas, imensas, um valor significativo relativo à despesa, que nós, por exemplo, temos a descrição, mas não sabemos o significado da descrição, não vemos o documento, há saídas enquanto despesa que nós também não conseguimos identificar. Pois, havia, por exemplo, algumas que faziam referências a um contrato X, mas depois nós não sabemos qual era o objeto desse contrato, não fazemos a mínima ideia qual seria o objeto desse contrato, não é? Deputado, temos sido completamente. Dava mais um minuto a cada grupo parlamentar para não haver. Não levarei mais um minuto. Essas contas estariam em nome de quem? Ontem mencionou-se, e não conseguimos obter uma resposta muito concreta, mencionou os senhores inspectores que essas propriedades do fundo permaneceram à ordem de terceiros durante alguns anos, desconhecendo-se as aplicações. Eu gostaria que o senhor inspector, enfim, que nos pudesse relatar um pouco quem são esses terceiros, para podermos ajudar relativamente a... Obrigado. Bom, eu penso que estes terceiros, pronto, no caso que acabámos de falar do dinheiro em poder da região militar de Angola e de Moçambique, terceiros que nós desconhecemos, será tal Crecu, esse dinheiro que saía da conta e voltava a entrar, também não sabemos em que terceiros são esses, não é? Não, os terceiros são, enfim, o dinheiro saiu, não é? O dinheiro saiu, muitas vezes é identificado como tendo saído para o Estado-Maior-General das Forças Armadas e daí a razão do nosso segundo trabalho. Portanto, algumas dessas saídas eram com destino ao Estado-Maior-General das Forças Armadas. Portanto, por aí, é um terceiro em relação ao fundo, não é? Pronto. Agora, pronto, é isso. Algumas dessas saídas foram identificadas como aí na página 12 do nosso relatório, quando se fala nas contas bancárias, portanto faz-se uma súmula das contas com que nós deparámos na auditoria, e de facto, quer dizer, essas contas, o elo de referência era, portanto, os próprios extratos trazia uma identificação, uma pequena identificação do titular da conta, e portanto, umas tinham o Estado-Maior-General das Forças Armadas, Fundo de Defesa Militar de Ultramar, depois havia outras que, Departamento de Defesa Nacional, Fundo de Defesa Militar de Ultramar, quer dizer, as identificações variavam, por exemplo, aqui da... Este, portanto, tínhamos mais que uma em nome do Estado-Maior-General das Forças Armadas, Fundo de Defesa Militar de Ultramar, e há uma conta aí também que é a designação Estado, Estâncias Oficiais também, que não sabemos bem. Vou quebrar a promessa, mas é muito rápido, não é?
Obrigado, Presidente. De facto, condiz o que o Sr. Inspetor está a dizer, e bem, nomeadamente, nós temos aqui dois tratos do Banco de Angola, em que fala em Estado de Instâncias Oficiais e Estado Maior-General, sendo a morada a mesma. Sim. É, portanto, é isto que estão a referir. Tá, muito obrigado. Obrigado. O deputado dava a palavra então ao grupo parlamentar do Partido Socialista e ao Partido Socialista e à senhora deputada, se o senhor deputado Ribeiro e Castro permitir, eu passava a palavra à senhora deputada Isabel Oneto, mas vejo que está a colaborar com a senhora deputada, se for preciso, senhora deputada Isabel Oneto, faz favor. Das vítimas. Doutor, eu tenho poucas perguntas a fazer relativamente a esta matéria, porque a conclusão a que suponho que será difícil de chegar é que conseguiram detectar os movimentos da conta principal, daquela que estava, digamos, da conta oficial, e desconhecem exatamente o que se passou, quais os valores e montantes que envolviam as contas não oficiais. Portanto, a questão relativamente ao saldo final de 550 milhões de escudos são relativos à conta mãe oficial, não se sabendo sequer qual o destino das restantes contas. Portanto, não sabemos quando foram extintas, que movimento, que saldos tinham, se foram incorporadas à data da extinção, entre aspas, da extinção formal do fundo. Não temos nenhuma informação sobre, sobre essa matéria. A questão que eu gostaria de saber é se, dados os registros da correspondência de entrada e de saída, coincidiam, porventura, com movimentos entre contas, ou seja, aparece aqui referências a, por exemplo, e é curioso porque um deles vem precisamente do dia 9 de dezembro de 80, do gabinete do Diretor Nacional de Armamento, da tal figura que só foi criada aparentemente um ano depois, aparece precisamente exportação de material de guerra para o Irão. Há alguma indicação de que haja coincidência destas datas com os movimentos de contas efetuados que tenham detectado? A questão é saber se verificaram os movimentos de contas, se há alguma coincidência com factos específicos, ou seja, sabem os movimentos das contas e podemos saber pela correspondência entrada a ocorrência de determinados factos. O que eu pergunto é se é possível fazer alguma relação entre os factos em si e os movimentos de contas. Bem, eu acho que em relação às contas que estão fora do fundo é impossível. Em relação às contas oficiais, nós realmente não fizemos esse teste, porque essa situação do Irão já veio depois deste relatório, podia realmente ter confrontado, mas não fiz não foi feito esse trabalho de identificação de saídas para aquele... 9 de dezembro de 80. 9 de dezembro de 80. 80, exatamente. Abrange até 81, não é? Abrange, mas... Quando fala em questões de treinos militares, isso agora, quando há aqui exportação de material de guerra, a questão é saber se de alguma forma podemos ver nas contas oficiais e não oficiais, ou seja, se podemos estabelecer, a partir até de um padrão de saída e entrada de dinheiro, de ligação entre as contas e os meios que aqui estão. Pronto, eu realmente não está aqui espelhada essa, sim, essa análise não está aqui espelhada, mas é possível. Nós temos o extrato bancário, temos o extrato da contabilidade, é uma questão de ver nessa data as saídas, quanto à conta oficial, quanto às outras, evidentemente não. Agora, mas é possível verificar se nas transferências entre contas, não só na conta oficial, mas entre contas ou eventualmente alguns extratos que tenham aparecido de contas não oficiais, seja possível definir
procura de um padrão relativamente a essa matéria. Eu acho que podemos pesquisar isso com os elementos que temos aqui nestas pastas. É uma questão de ir àquele período, aqui aos tratos bancários que estão na contabilidade, aos elementos que temos, e fazer, não assim agora rapidamente, mas é possível fazer essa pesquisa e com calma verificar se há alguma situação no que está, não é, no que nós temos. Agora, há coisas que nós não temos. Só queria ainda, pronto, isto aí. Não, eu ia dizer uma coisa em relação a quando foi feito o saldo, apurado o saldo final, há uma conta que nós não tínhamos identificado neste nosso primeiro trabalho, mas que foi referida num autodeclarações por um militar que eu agora não me lembro o nome, mas está ali no autodeclarações, que são 20 e tal milhões de escudos. E ele referiu-me essa conta como estando a ser gerida pelo gabinete e consegue-se identificar a entrada desse valor nas contas do fundo no momento de em 81. Portanto, se formos aqui, em 81 está cá uma entrada. Não é o diferencial que falei há bocado, é mesmo o valor da conta, é mesmo esse valor. Portanto, havia, quando fizemos este primeiro trabalho, havia 21 milhões de escudos que entraram naquela conta e que não sabia a proveniência. Quando estava a ouvir as pessoas em declarações do segundo trabalho, houve uma pessoa que eu agora não me lembro o nome, mas está ali o alto, não é, que referiu essa conta. E esse dinheiro, o valor exato que a pessoa referiu, que trazia o montante escrito num papel, que está identificado no auto, é exatamente o valor que eu tinha identificado antes na contabilidade. É uma conta nova, uma conta surgiu já não neste trabalho, mas já no seguinte. E há aqui um movimento de, no final, se formos aqui estes tezinhos académicos, vê-se cá 21 milhões de escudos que entraram e que são provenientes dessa conta. Portanto, essa conta que tinha sido identificada entrou. Pronto, quanto a esse trabalho, penso que é um trabalho interessante, eu penso que é possível fazer isso, é pegar nas pastas e ver, enfim, ver, mas não, perdão, ver, assim, exatamente, portanto, ver os movimentos, não, há ali naquele período alguma saída do montante que contraste com os outros, bem, isto for na dita conta oficial, não é? As outras... Certo, é possível, apesar de tudo, ter alguma informação sobre as contas não oficiais, não é? Quer dizer, apesar de tudo foram picando, digamos, alguns documentos que permitiam concluir que havia essas contas e que havia alguns movimentos, certo? Encontramos uns bocadinhos de conta, não sei se esquecidos, para justificar precisamente aquelas entradas ou saídas, aqui está um bocadinho de conta, só um bocadinho de conta, mas movimentos não, mas podemos, sei lá, ver, não sei quando é que entrou ou quando é que saiu o dinheiro, se foi numa data próxima, eu agora já não me lembro, mas provavelmente estou mais a ver as entradas e as saídas, mas nunca é um trabalho, porque há sempre a possibilidade, não é, de ter sido feito por outras contas que não as que estão aqui, não é? Portanto, e aí eu penso que se for das outras é um bocado complicado. Não é posso, difícil, posso é? Só, sim, posso sim, só. Quando foi feito a primeira auditoria, nós, portanto, até a elaboração do relatório, nós não tínhamos aquela informação sobre que aí referiu, sobre o registro da correspondência entrada no, portanto, no, uma vez que era no Estado-Maior Geral das Forças Armadas, nós não tínhamos essa informação, portanto, isso foi uma informação obtida a posteriori, portanto, neste relatório que estamos a analisar, portanto, não era possível fazer essa ligação, de, portanto, essa correspondência eventualmente com os movimentos das contas, não é? Agora, a conta-mãe, nós o que temos é ali, nós sabemos que entraram verbas elevadas provenientes de outras contas, cujos que nós não sabemos a que é que respeitavam, e por outro lado, também há algumas saídas que nós conseguimos identificar, saídas da conta-mãe para outras contas, também não conseguimos saber qual foi o objeto, qual foi o destino dessas verbas, não é? Agora, em relação à conta-mãe, as coisas estão mais ou menos... ou pelo menos as coisas batem uma coisa com a outra, não é? Agora, andava ali muito dinheiro completamente à margem, não é? Andava ali muito dinheiro, nomeadamente os saldos das regiões militares de Angola, de Moçambique, não sei o que, etc. Havia ali verbas elevadas que, quer dizer, apesar de estarem portanto, estavam refletidas nas contas do fundo, mas o dinheiro nós não sabemos onde é que parava, não é? Porque nas contas não estava, na conta no fundo não estava, não é? Portanto, andava aí assim.
E já agora, eu que não tive a oportunidade de estudar a fundo todos os dossiês, perdão, dá-me a ideia que, daquilo que consegui ler, as contas ou as movimentações bancárias ocorriam entre a conta-mãe e as contas no ultramar. Não, a conta-mãe, os movimentos bancários, há imensos movimentos bancários de pagamento de despesas, não é, nessa conta, e depois há transferências, há realmente transferências de umas contas para as outras, por exemplo, do Fundo Financeiro do Exército, acho que é assim que se chama, Fundo Financeiro do Exército para a conta principal, pagamentos através desse Fundo Financeiro do Exército, transferências das ditas contas de Moçambique e de Angola, Moçambique ficou até ao fim, houve aquele controle, mas por exemplo a de Angola foi transferida a meio do percurso, para aí a 78 há um salto que é transferido, portanto há ali muito, em termos de entradas, não é verdade, esse dinheiro esteve fora, mas foi entrando e ou parte só entrou no fim, não é? Não. Há alguma transferência de verba para o exterior, para o estrangeiro, que tenham detectado? Nestas contas não identificamos. Não conseguem identificar. Não podemos também dizer que não haja, mas não identificamos. Estas saídas, não é? Todas estas saídas, não sei, pois não identificamos. Outra questão que eu queria colocar é o seguinte, na página 10... No relatório de ontem, naquele livro, havia lá umas situações para o estrangeiro também, mas mencionados no livro, agora aqui, neste relatório, não se tenha sido identificado, mas pode haver, não é? Na página 10 referem, no último parágrafo, uma informação datada de 30 de janeiro de 1977 e exarada sobre a proposta do plano para 77, assinada pelo referido brigadeiro, portanto, o brigadeiro Francisco de Macedo Magalhães, em que refere que não valeria a pena elaborar o orçamento para este ano, uma vez que não existe uma indicação segura da utilização do fundo. Portanto, isto indicia provavelmente que precisamente no início de 77 se colocou a questão de saber a finalidade do fundo e que havia a dúvida se ele deveria persistir ou pelo menos da necessidade de elaboração do plano. O que é certo é que o relatório financeiro, pese embora não havendo plano, foi aprovado pelo chefe de Estado-Maior das Forças Armadas. Sim. Não há qualquer indicação na documentação que explique este facto. Ou seja, como é que é possível, não havendo plano, que se tenha procedido à entrada e saída de dinheiros sem a respectiva base que permitiria a sua manuseamento da verba, e se há algum documento que explique por que razão é que é aprovado um relatório financeiro e como é que é executado um ano sem que, aliás, verifica-se depois nos anos seguintes, mas este é particularmente significativo por ser em 77, o primeiro em que se põe em causa a continuidade, a necessidade de elaboração do plano. Qual é a vossa leitura para este facto? Ou seja, a ideia com que eu fico a ler isto é que, a dado momento, se questionou da necessidade de elaborar o fundo atendendo precisamente às finalidades que lhe estão adstritas, e o que é certo é que o dinheiro continuou a entrar e a sair das várias contas durante mais uns anos, sem que ninguém tivesse questionado precisamente o facto que aqui é colocado. Obrigado, Sra. Deputada, e termino. Sim, é isso. Sim, não sei. Sim, não, é realmente isso. No fundo, o ano de 77, há ali uma aprovação, no fundo, que acaba por dizer, ok, o que está no ativo, o que está no passivo, o dinheiro que entrou e saiu, tudo o que aconteceu neste ano foi ok. Portanto, e está aprovado. Pronto, em relação ao 77. Depois, daí para a frente, continuaram a acontecer pagamentos, entradas, saídas, pagamentos de despesas e movimentos e alterações até à parte final, mas eu penso que em 78,
projeto, já não são aprovadas as contas, não é? Aqui no nosso quadrinho, não é? No dito quadrinho, já não foram aprovadas. Este foi o último ano em que realmente as contas foram aprovadas, embora tudo tenha acontecido aparentemente da mesma maneira, não é? Com a Transis, não há qualquer alteração, continuou tudo a funcionar, mas já não há depois a tal assinatura daí para a frente, não é? Só depois, quando há a entrega do saldo final, há alguém que recebe e diz ok, mas não há mais aprovações daí para a frente. Há aprovações de relatórios financeiros. Só precisamente de 77 é que se verifica aqui exatamente uma maior dificuldade na regularização das contas do fundo. Maior dificuldade na regularização, não sei bem, continua tudo a acontecer da mesma maneira, quem analisa continua a entrar dinheiro, a sair, continua tudo a funcionar, simplesmente daí para a frente nas demonstrações financeiras não aparece uma assinatura, não é, dizendo ok, eu avalizo isto. Não é? Muito obrigada. Já agora, portanto, apesar de haver esses relatórios financeiros que não foram aprovados, com exceção desse de 1977, não havia orçamentos, contrariamente, ou seja, iam-se gastando as verbas sem saber. Só a posteriori é que sabia para que é que foram utilizados, ou pelo menos portanto era esses relatórios é que mostravam as relações com as diversas entidades, não é? Mas sem que houvesse uma aprovação prévia desses orçamentos, desses planos. Obrigado. Eu passava a palavra ao grupo parlamentar do CDS-PP e ao Sr. Deputado José Ribeiro e Castro. Faz favor, Sr. Deputado. Muito obrigado, Sr. Presidente. Cumprimento de novo a Sra. Inspetora e cumprimento o Sr. Inspetor e agradeço também a sua disponibilidade para comparecer perante a Comissão. Eu agradeço em nome do CDS-PP bem o trabalho que efetuaram para a 8ª Comissão e que está traduzido nestes relatórios. A primeira pergunta tem a ver com uma questão que já tem sido feita noutras sessões, nomeadamente pelo Sr. Deputado Miguel Santos. Mas hoje, enfim, foi dito que o senhor inspetor era jurista e, portanto, poderia esclarecer isso também na sua opinião. Tenho a certeza que o fundo foi extinto. Porque o decreto-lei, de facto, 548-80, quando se tem chamado a atenção, refere a intenção de extinguir no preâmbulo, mas, de facto, não tem nenhuma disposição no sentido da extinção. E tem uma disposição quanto a que o saldo transita para o ano seguinte, mas até podia transitar até hoje. Nós nem questionamos essa situação, ou seja, nós, a nossa preocupação foi mais no sentido de ver qual era o uso que tinha sido dado às verbas e ver se estavam devidamente comentados. A questão da extinção do fundo podia ser uma questão formal, não é? Quer dizer, a partir do momento em que há ali uma transferência de verbas para uma outra entidade, considerando que o fundo estava extinto, portanto, seria mais uma questão formal e, portanto, nós nem questionamos esse aspecto quanto à efetiva, em termos jurídicos, da extinção desse fundo, não é? E agora não tenho presente. Está aqui este documento da extinção. Sim, Sr. Inspector, não, então, pergunta, o Sr. Inspector estava a ler um documentinho, não sei se quer referir a ele. É só para pormenorizar esta situação. Deve ser o mesmo que está no processo. Pois, aqui é referido um decreto-lei, o 548, agora não tenho presente os termos, exatos desse diploma, que penso que foi com esse, através desse decreto-lei que se procedeu à extinção do fundo, foi a ideia com que eu fiquei na altura, não é? Agora, assim, no momento não tenho já bem os contornos, presente os contornos em que isso aconteceu. Bom. Mas, então, portanto, a Inspeção-Geral de Finanças verificou um ato que interpretou como de liquidação final do fundo, não é? Sim, sim. Dizer, portanto, houve um saldo final do fundo que foi transferido para outra entidade. Sim, sim. Encerrando as contas do fundo. Sim, sim. E essa transferência foi para quem? Penso que foi para o Estado-Maior. Para o Estado-Maior Geral das Forças Armadas. Não foi? Foi para o gabinete. Depois, eu penso que está aqui no relatório. Penso que foi para o gabinete do Estado-Maior. Sim, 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 penso que sim. Eu não vou estar de certeza. Eu acho que.
É que, de facto, enfim, eu passo a ler, não é? Artigo 1º. Passam a ser cometidas ao Conselho Administrativo do Estado-Maior-General das Forças Armadas as funções de apoio administrativo financeiro ao Chefe do Estado-Maior-General das Forças Armadas no que respeita à gestão do saldo que vier a ser apurado no final do corrente ano. Do fundo, não sei quem, instituído por 7 e tal. 80. Depois diz, para o efeito, o Conselho Administrativo do Estado-Maior-General das Forças Armadas organizará anualmente um orçamento privativo a aprovar, portanto, é uma disposição para o futuro, sim, portanto, sim. Para 81, para 82. Depois diz, além do saldo a que se refere o artigo anterior, poderão ser consideradas em tal orçamento quaisquer outras receitas. E depois diz, número 3, o saldo de gerência verificado no final de cada ano económico, portanto, dá a ideia que vai haver mais anos económicos, não é? Transitará integralmente para o ano seguinte. E não há, de facto, nenhuma norma, como normalmente estes normas dizem, fim do extinto, é extinto no dia tanto de tal, é efetivo, não há. Não, isso está no preâmbulo. Atendendo à necessidade de se proceder desde já à extensão do frente de fundo. Sim. Mas, de facto, não há uma norma positiva que o diga. A menos que haja um ato de liquidação formal e que a Inspeção-Geral de Finanças tenha apurado e declarado assim. Não, o relatório financeiro que está é o de 1980. Eu penso que o erro não foi apurado um saldo final, não é? E esse saldo foi transferido, o saldo, portanto, que era do fundo, foi transferido para o gabinete do Estado-Maior e portanto, passou-lhe a competir a ele, portanto, ao Estado-Maior realmente fazer a gestão dessas verbas e das verbas que eventualmente viesse a receber ainda, porque pelo menos dava a entender que era possível haver receitas ainda por conta do fundo, não é? Foi a percepção que eu fiquei também. E despesas também. Aliás, era prevista lá depois a afetação também das verbas, né? A possibilidade de afetar essas verbas a determinadas algumas despesas, não é? Se o senhor inspetor me permitisse, enfim, eu bem sei que este relatório tem vários anos, mas se pudesse olhar a esta luz, estes documentos e dar-nos a sua opinião, posição sobre o fecho efetivo, que era a interpretação do decreto, da base legal, da extinção do fundo e da conformidade, digamos, contabilística, procedimental, do ponto de vista financeiro, do encerramento, isso seria útil para a Comissão. Porque eu creio que esses recursos terão sido integrados no quadro do orçamento do Estado. Passa a ser uma receita. Não é? Sai do fundo e entra na receita do Estado. Isso não verificamos, mas a partir do momento que são transferidos para o Estado-Maior, podia continuar a afetar essas verbas, porque aquilo não há uma integração no orçamento de Estado dessas verbas, não é? Já agora, nós parámos aí as nacionais, pois. Até porque isso já era um facto posterior ao atentado, pois. E portanto nós estávamos a analisar o fundo, mas era pedir até a 80, 81 ali acabou, agora dali para a frente haverá, é outro capítulo, não, é mesmo outro capítulo, dentro do contexto nós estávamos a analisar, não é? Até ali já foi posterior, portanto, em princípio também já não iria fazer luz sobre o atentado, não é? Não, não quer dizer que não fosse importante analisar, mas o atentado é que já não vai fazer luz, porque foi extinto um pouco depois, não é? Foi em dezembro o atentado e depois o fundo foi extinto para aí 2 meses depois, não é? O fundo foi extinto depois do atentado. Antes? Não, não, o decreto-lei é antes, não, mas digamos o fecho das contas. Sim. Não. Foi não. O decreto-lei 548-80 de novembro, é? Novembro. É de novembro, é? Sim, é de novembro. O foi feito depois. Eu posso, portanto, eu estava a consultar agora aqui o nosso relatório e na página 77, 78, a gente transcreve aí uma informação que obteve o despacho de concordância da altura do chefe de Estado-Maior e do Sr. Presidente da República, o General Ramalho Eanes, em que, portanto, é dada conta da situação líquida do fundo e depois
tem uma menção a dizer que o montante fosse escriturado pelo Conselho Administrativo no fundo de dois e credores enquanto há a constituir para efeito e cuja movimentação só poderia ser efetuada exclusivamente através de indicações pontuais a transmitir pela divisão administrativa e financeira à medida que fosse necessário efetuar por determinadas liquidações para processos em curso e até à sua completa extinção. Portanto, isto é o que nós sabemos, não é? Isto é o que nós sabemos. E depois que tem outra indicação, que é o Conselho o CEA deveria iniciar com urgência as diligências à elaboração do orçamento privativo preconizado no Decreto-Lei 548-80, ou seja, estas verbas dá a entender que não terão sido integradas no orçamento do Estado-Maior. Portanto, continua a constituir ali uma espécie de um fundo que era para depois ser afeto a despesas a terminar casuisticamente. Eu quase estava tentado a chamar um saco azul. É um saco azul, sim. Pronto, é para pormos os nomes nas coisas. Mas quanto a basicamente tudo aconteceu já em 81. Tudo aconteceu em 81, fevereiro de 81. Sim. Contabilisticamente, o apurado da verba já aconteceu em fevereiro de 81. Sim, estas medidas já são de fevereiro de 81. Portanto, é entrega, não é? Entrega do valor em fevereiro de 81. Eu creio que estou a perceber a vossa interpretação. Portanto, a interpretação da Inspeção-Geral de Finanças é a seguinte, a ver se estou de acordo. Que este decreto-lei estará operado a extinção do fundo com efeitos para o final do ano, transferindo o saldo apurado para uma conta privativa do Estado-Maior-General das Forças Armadas, que a partir dessa altura já não era fundo, mas continuava a ser uma conta exclusiva e privativa do Estado-Maior-General das Forças Armadas. É isso? Sim, penso que sim. Pelo menos parece-nos que é o que resulta aqui desta informação, não é? Mas basicamente aconteceu em fevereiro de 81. É? Está registado em fevereiro de 81, não é? Foi quando foi apurado o dito saldo, fevereiro de 81, embora a legislação seja lá muito anterior. Entendi. Segunda questão. A equipa da Inspeção-Geral de Finanças teve acesso, organizou algum organograma do Estado-Maior-General das Forças Armadas neste período? Temos um organigrama no outro relatório, no anexo ao relatório anterior. Temos um organigrama. Ai meu Deus, deixa-me ver onde é que está os anexos. É que talvez desse para esclarecer a questão da Direção Nacional de Armamento que ontem vimos. Porque o que se passou, recordando, em 1974, eu pedi aos deputados, é que não conseguimos ouvir, aqui nós não conseguimos ouvir, né? que eu pedi. Falassem um pouco mais baixo, não sei se lá em baixo também tem dificuldade, eu próprio aqui tenho dificuldade. E pedia desculpa ao Sr. Deputado por ter interrompido, mas faz favor, Sr. Deputado. Obrigado. Portanto, em 1974, a seguir à Revolução, há um decreto-lei que transfere todos os poderes que eram do Governo para os chefes de Estado-Maior e General das Forças Armadas, ou melhor, para, com categoria de Primeiro-Ministro, e dá-lhe competência por portaria de organizar, não é? Portanto, nós não podemos extrair desse diploma, que está ali reproduzida toda a orgânica do SENCFA, mas é possível que haja outros departamentos e organismos internos que estejam por portaria. Portanto, era útil ver se conseguiram reconstituir o que era a orgânica do Estado-Maior-General. Está em que anexo? No relatório de ontem, não é? No relatório de ontem, o anexo é a folha 1. No anexo, folha 1. Dos anexos. Portanto, concluímos que está na folha 1 dos anexos do relatório de ontem. Que é este mapa? Este mapa. Pois, uma estranheza que nos suscita é que, de facto, voltando à questão de ontem,
Está aqui de facto identificada a DILOG, mas não está o Diretor Nacional de Armamento, ou a Direção Nacional de Armamento, que é mencionada abundantemente na correspondência. Sim, sim. Nos autos de declarações, há a certa altura uma pessoa que foi ouvida que diz que não se trata de uma Direção Nacional de Armamento, mas de um Diretor Nacional de Armamento. Isto está ali nos autos. Eu agora não consigo exatamente dizer quem é que foi, se foi o engenheiro Aurélio Manuel Trindade, daqueles autos, só lá muita informação, está lá, realmente está lá isso. Se o deputado achar pertinente, podemos demorar dois minutinhos e a senhora doutora poderá verificar o auto. Se não achar. Não sei. Eu acho que é o auto do senhor engenheiro Aurélio Trindade. Sr. Doutor. Pois, Aurélio Trindade. Não, não vale a pena, Sra. Doutora. Eu diz isso, eu li há bocado. Acho. Sr. Doutor, quem dá a palavra aqui sou eu, por enquanto. E, portanto, eu pedia, eu tenho deixado que haja diálogo, que haja colaboração, até para os seus inspectores não terem cá vir outra vez e tirarmos todas as dúvidas. Agora peço que me ajudem também nesta minha função de presidir aos trabalhos. Obrigado. Folhas 110, talvez, ponto 8 do auto de Sr. General. Não, já encontrei, muito obrigado. É. De facto, está aqui identificado. Tem essa referência, né? Ele diz, não era uma direção, mas era um diretor. Isso permitirá dilucidar a questão que aqui vimos ontem. Eu tenho ideia do movimento do fundo nestes anos, não é? Portanto, eu estive a verificar aí as contas dos diferentes anos e tem disponibilidades a partir de 77, portanto, em que as receitas passam a ser sobretudo juros de depósitos, mas existências, disponibilidades na casa dos 450 mil contos a 510 mil contos, que salvo erro é o saldo final. A dúvida que eu tenho é como é que um fundo que tem estas disponibilidades faz um empréstimo de 1 milhão de contos à República Popular de Angola em 1978? Posso responder só, portanto, esse empréstimo de 1 milhão de contos à República Popular de Angola está referenciado no livro da correspondência classificada. Portanto, nós não sabemos de que conta é que esse valor saiu, se foi do fundo, se foi de outra conta qualquer. Portanto, nem sabemos se é possível estabelecer uma ligação entre isso e entre o dinheiro do fundo. É impossível, porque realmente o montante não comporta, não é? Penso, não comporta, não é? Mas, de facto, isso é uma referência do livro, tem a ver com o relatório de ontem. Não foi extraído aqui da análise destas contas. Acho eu. Não é? Acho eu, Sr. Deputado. Só mais duas perguntas. Muito obrigado. Às tantas dizem aqui no vosso sumário executivo que as disponibilidades do FDMU permaneceram à ordem de terceiros durante alguns anos. Que terceiros? É como as oficinas gerais de fardamento? Sim. As oficinas gerais de fardamento será, essas estão identificadas, não é? Poderá haver algum responsável, que na altura também não foi identificado, mas esse, as saídas para outras contas, os fundos que falámos aqui que estavam em poder da região militar de Angola e de Moçambique e da Guiné. Guiné havia um saldo credor. Tinha um saldo credor. Que é estranho, com aqueles pontos de contas não se percebe. Da Guiné, ou seja, o fundo é que ainda devia lá ao responsável daquela, da Guiné, tinha, portanto, 12 mil contos. Né? Depois fazem a compensação com o saldo da conta da região de Moçambique, não é? Quando foi na altura do encerramento do fundo. Mas o que é um facto, pelo menos o que os elementos evidenciam, é a existência de um saldo credor em relação à Guiné, não é? Agora Angola e Moçambique, nomeadamente Moçambique, tinha um saldo muito elevado, não é? Portanto, a partir desse, quem estava a gerir esse dinheiro, o que é que andava a fazer com ele? Quanto à gerência desse dinheiro, nós temos aqui uma referência à dita CRECUL,
em pé de página, nós depois tínhamos aqui o que era a Crecul. A Crecul teria sido quem ficou a gerir esses fundos das províncias ultramarinas. Mas, embora houvesse essa Crecul a gerir os fundos, eles figuravam nas demonstrações financeiras do FEDEMU enquanto contas devedoras, ou seja, não eram geridos, não é? Há ali alguém que deve, quem deve? A província de Moçambique ou de Angola, e esse dinheiro estava a ser gerido pela Crecul. Não sei se o facto depois de intervir aqui a Crecul poderá trazer alguma informação adicional, não é? Saber que Crecul, quem é que está à frente da Crecul, mas eu penso que a pessoa que avalizou as contas do fundo, por exemplo, em 77, poderá ter conhecimento desse facto, terá que ter, porque eram valores devedores que estavam nas contas do fundo, e ao avalizar as contas do fundo com aqueles valores devedores lá, então tem que saber aqueles valores devedores, onde é que estavam, quem é que os geria, não é? Porque, não é? E tanto assim, depois eles acabaram por entrar no saldo final, portanto, o dinheiro estava lá a algum lado. Posso, porque, por exemplo, na conta da região militar de Moçambique, apresentava um saldo de 48 milhões em 75, que se manteve até 1980, até a data da extinção do fundo, da liquidação do fundo. Portanto, há aqui este período todo, desde 75 a 80, em que essa conta tem praticamente não tem movimento nenhum, não tem entradas nem tem saídas, e a gente não sabe o que é que andou, por onde andou este dinheiro, não é? E quem é que estava a gerir este dinheiro? Já agora encontrei aqui a referência à dita Crecul. A Crecul é Comissão para a Regularização e Extinção das Contas de Regiões Militares e Comandos Territoriais Independentes do Ultramar, e foi criada pelo Decreto-Lei 624-75, de 13 de novembro. Portanto, esta Crecul teria ficado a gerir os dinheiros que se encontravam nas contas, nos balanços, nas demonstrações financeiras do FEDEMU, nestes anos todos, conforme disse o Sim. Este dinheiro já estava em 75 e continua até que entrou no final, não é? No caso de Moçambique, entrou só em 81, aqui na contabilidade, quando foi a dita extinção, parece espelhado em 81, portanto, nesse momento, esse dinheiro entrou ali, não é? E há alguém que diz, ok, nós recebemos, não é? E há aqui uma assinatura da mesma pessoa que foi referenciada há bocado, não é? Assina, recebemos esse dinheiro, pronto. Ora, esse dinheiro, neste período todo, teve em poder de alguém, e é realmente, isto está aqui na nossa folhas 86 deste nosso relatório que estamos a falar hoje. Está aqui identificado. Esta menção. Em pé de página. Faz favor, Sr. Deputado. Então, muito obrigado. As últimas questões. Bem, obviamente, o nosso interesse tem, sobretudo, a ver com o ano de 80 e de movimentos suspeitos. Portanto, a última pergunta que tinha a fazer é se no vosso estudo da contabilidade do FDMU, primeiro, se encontraram alguns movimentos que tivessem a ver explicitamente, que suspeitassem, com exportação de material militar, e segundo, se houve alguns movimentos no ano de 1980 que vos causassem suspeitas, né? Pelo seu montante, pela sua obscuridade, pelo seu destinatário. Portanto, nós temos aqui indicado ao longo do relatório, em cada uma, nas contas de vários anos, isto funciona assim, não é? Nós fizemos estes tezinhos, não é? Estes tezinhos, a conta aqui de depósitos à ordem, tem os movimentos aqui a crédito, e embaixo há uma nota onde nós dizemos que movimentos são estes, ou seja, estes movimentos aqui a crédito estão apoiados por mapas, não é? Por estes mapas, e estes mapas tem a indicação dos fundos saídos, por exemplo, sei lá, estou aqui a ver 75, mas posso chegar aqui a um ano mais recente. Sim. Posso dizer aqui, na folha 107 dos anexos. Sim, 107. Bem, ou seja, posso. Uhum. Em relação ao ano de 80, a conta do fundo apresentou, tinha, portanto, tinha registadas como entradas 75 milhões de euros, de escudos, desculpem, 75 milhões, as despesas foram 15 milhões, e essas despesas estão documentadas aí na folha 107 dos anexos.
portanto, se aí tenha, portanto, tem a discriminação onde foram afetadas essas verbas. E depois foram também efetuados depósitos a prazo, totalizando 300 milhões. De escudos. Eu creio que é um depósito neutro que saiu e voltou. Entrou. Eu gostava de chamar a atenção para o seguinte: embora o relatório esteja um bocado extenso em termos de ter descrição verbal, se analisarmos estes anexos na parte dos três com os movimentos a crédito, tem em cada ano uma letrazinha e a letrazinha depois está suportada por estes mapas. Por exemplo, há se perguntaram e viram alguma situação de exportações, e eu agora estou a olhar para aqui, já não lembrava, não disse de cor, mas se formos, por exemplo, à página 97 dos anexos, não é? Em 79, e também tem a ver com a questão que pôs ali a senhora deputada, que é se naquele período houve alguns pagamentos de despesa. Por exemplo, aqui nós temos Fundo de Defesa, outras, isto é. Entradas. Por exemplo, pagamento. Isto é 79. 79, mas, por exemplo, tem aqui indicações de guia de receita de operações de tesouraria. Tem aqui. Mas isso é uma entrada, é uma receita. É uma receita. Mas tem também umas saídas. Tem aqui saídas, por exemplo. Tem as saídas. 107. Tem 97. Não, aqui na 107. Sim, mas isso é as descrições. Não, mas o que lhe chama a atenção é que estes mapas que apoiam as saídas e as entradas nestes tezinhos são elucidativos quanto ao tipo de despesa, não é, que era efetuado através do fundo, não é, ao tipo de entradas e ao tipo de saídas. Não é? Nós podemos ver que tipo de situações é que aconteceram em anos anteriores e não, não é? No ano de 80 só. Mas a 107. Está aqui, a 107, está aqui. Está aqui. Pronto, exatamente. Posso. Aqui é em relação ao ano de 80, portanto, as despesas que aparecem aqui registadas, portanto, e que estão relevadas na conta do fundo, tem um pagamento antecipado de 15% sobre a adjudicação de obra de construção de infraestruturas desportivas. Depois tem aqui liquidação de crédito concedido pelo fundo destinado à construção de infraestruturas desportivas. Liquidação parcial do encargo referente ao estudo conceptual de facilidades habitacionais e sociais para militares ao serviço das Forças Armadas. Remanescente à obra de construção de infraestruturas desportivas. Segundo pagamento, nos termos do número 4 do cláusula 8ª do contrato celebrado em 5/5/80 com a Empresa Geral de Fomento, que nós não sabemos qual era o objeto deste contrato, não é? Vagotes de betão pré-esforçado e tijolos especiais. Depois temos aqui uma verba relativamente pequena, destino desconhecido, ordem de pagamento não assinado, 41 contos. Depois, 1.320.000 encargos solicitados através de verbete número 6.220 do Conselho Administrativo do ENFA, 16, nos termos do respectivo contrato estabelecido com a ZEGF. Também, portanto, não sabemos. Encargos atinentes à construção de ginásio desportivo. Encargos solicitados a coberto do verbete tal e nos termos do respectivo contrato. Portanto, estas nós temos aqui a elencagem das despesas que foram pagas através do fundo. Foi isto. Agora, por exemplo, estas verbas. Diga. Eu pedir agora só posso fazer. Final, depois posso não, mas uma vez que está a analisar isso, eu podia que confrontasse, eu ia fazer a seguir, mas já que está. Que confrontasse com o relatório financeiro que está a folhas 229 e seguintes, não é? Porque que eu vi, no fundo, é o relatório financeiro do ano. Sim, sim. E que, enfim, os valores não coincidem totalmente, mas eu não sou um especialista nesta matéria. Sim. E, portanto, ia pedir clarificações. As conclusões, os números, digamos, os totais finais de disponibilidades conhecidas, não é? Sim, sim. Mas depois a discriminação não é exatamente igual à discriminação que aqui apresentam, nomeadamente, quer conta entradas, quer conta saídas. Quatro saídas, sim. Na conta do. Portanto, no ano 2080. Mas da página. Da página, temos aqui a partir da página 100 e. Depois temos aqui a partir da 108. Portanto, o relatório financeiro do ano. Sim, o relatório financeiro. Já detectaram e estão com verificar. Este ano, 227. É a folha 227, não é, o Sr. Deputado? 229 e 5. Veja a página 229. Relatório financeiro referente ao ano 1980.
Portanto, em situação de início do ano, disponibilidades 466 mil contos. E depois vemos na situação líquida de disponibilidades no fecho do ano, 510 mil contos. Não há dúvida. Isto tem a ver com a situação síntese. Mas se vir os movimentos, não são iguais exatamente à situação que descrevem. Enfim, sim, sim. Provavelmente, eu não sou um especialista em contabilidade. Tenho sempre a maior dificuldade em compreender os movimentos. Mas, de facto, não tem correspondência, salvo num ponto ou noutro. 229? Sim. Sim. Então, aqui, a questão que se põe é... Temos disponibilidade. Não bate certo. Nas saídas. Nas saídas. Portanto, aqui na síntese dizem que houve saídas nesse ano apenas 15 mil contos, não é? Uhum. Sim, pagamentos. 15 mil, mais, não, há mais uma saída de 300 mil contos, que foi para um depósito a prazo. Mas aqui é anulada, é um depósito a prazo e que regressa, não é? Sim, sim, sim. Senão não haveria uma pois, variação claro. Apenas de 460 mil. Ou seja, pagamentos... Eu penso que está claro, os seus inspectores vão responder e temos a oportunidade, porque senão nós sabemos que isto é uma sucessão de factos e de perguntas e, portanto, não podemos prejudicar a segunda ronda e ainda falta do Dr. Luís Filipe Rocha na primeira ronda. Pedi aos seus inspectores que respondessem a esta pergunta e a seguir passávamos para o Dr. Luís Filipe Rocha. A questão é, no nosso texto, na nossa conta, aqui na contabilidade que nós construímos, que saídas é que nós estamos a falar? É os... Eu não estou a ver qual é a questão que não coincide, por isso não consigo responder também. Então, Sr. Deputado, eu podia que explicasse, tinha 20 segundos para explicar. Então, pronto. Já agora só mais uma coisa, ainda em relação a chamar a atenção para a importância destes mapas, também foi questionado aqui se havia ligações com empresas de material de guerra. Então temos aqui a folha 108, não é? Obrigada. A folha 108, por exemplo, encargos referentes, obrigadíssima, encargos referentes à montagem da linha de fabrico de granadas foguete de fábrica militar Braço de Prata. Portanto, se lermos atentamente todos estes mapas que apoiam, obrigadíssima, todos estes mapas que apoiam a nossa Constituição, pois poderemos encontrar tipo de despesa, e pronto, porque às vezes perguntam-nos e a pessoa já não se lembra, mas se fizermos a leitura dos mapas, vê-se aqui, não é? Por exemplo, há realmente ligações, não é? Há algumas ligações. Muito obrigada. Eu dava a palavra então aos representantes do Estado de Arte. E neste caso, o Dr. Luís Filipe Rocha. Até agora, Sr. Doutor. Obrigado. Já está. Muito obrigado, Sr. Presidente. Uma vez mais, as desculpas por há bocadinho, mas eu não estava a querer tomar a palavra, estava só a anunciar um número de página. Queria começar por perguntar à Doutora Maria da Conceição, ainda relacionado com a questão que levantou o Dr. Ribeiro Castro, na página 48 e na página 49 da auditoria ao gabinete do Senfca, que são as declarações do senhor General Aurélio Trindade. O Sr. General Aurélio Manuel Trindade foi desde finais de 78 até o início do ano de 1981 chefe do gabinete do SEMFA. E é ele que fala abundantemente, na página 48 e 49, das competências das intervenções do Diretor Nacional de Armamento. Portanto, queria só perguntar, das declarações do Sr. General Aurélio Trindade, que vêm aqui abundantemente citadas na página 48 e 49, nós podemos deduzir que o Diretor Nacional do Armamento era uma figura importante e relevante no funcionamento do SENCFA em relação aos aspectos que tinham a ver com tudo o que fosse comércio de armamento. Eu fiquei com essa ideia também da leitura dos autos, porque se lermos, está aqui o auto assinado por ele, não é? Ele diz claramente, não é? Ele fala claramente na figura e até retifica, não era uma Direção Nacional de Armamento, mas era o Diretor Nacional de Armamento, para além do Sr. General Loureiro dos Santos, que também refere isso no auto, não é? E é capaz de haver mais... Não e ele sei diz se inclusivamente pessoas. Que o Diretor Nacional de Armamento despachava com o SENCFA ou com o vice
portanto, despachava diretamente com o chefe de Estado-Maior-General das Forças Armadas. Foi o que ele disse e está no próprio ato. Também será útil para fundamentar isso, certificar que isto é mesmo. Foi o que ele disse, está no ato e está aqui assinado também nos anexos. Porque isto aqui já foi partes que eu retirei, não é daquele ato, para, em relação a isto, em relação àquilo, justificar. Mas está o ato com todo o seu conteúdo, sempre perguntando qual foi o período das funções, o que é que ele fazia e depois como é que se relacionava. Portanto, todas aquelas questões e eles foram respondendo, não é? Porque a leitura dos autos poderá... Mas esses dois realmente são importantes. Queria perguntar ao Sr. Inspetor uma pergunta que ontem fiz à Doutora Maria da Conceição. Ao longo dos exercícios financeiros que foram analisados, fala-se frequentemente em planos de aquisições. Não tem a mínima ideia do que é que isto significa? Há despesas que vêm com a rubrica planos de aquisições e ontem falou-se nisso e não se consegue perceber o que é que eram estes planos de aquisições. O Sr. Inspetor teve alguma... Pois, não, são os PAS, aparece lá PA, plano de aquisições. Eu penso que isso poderia ter a ver com algumas despesas que estavam já consignadas em períodos anteriores e que era para ser feito por determinados organismos, funcionava nas contas na situação de credores, ou seja, o fundo, os dinheiros do fundo, havia uma parte de dinheiros do fundo que já estava consignada a determinadas despesas. Pronto, não. Mas as aquisições não se sabe o que eram. Não se sabe o que as autorizava, como é que, pronto, não surge aqui. Muito bem, mas... muito bem. Agora queria perguntar concretamente quanto às receitas do fundo. Na peritagem que foi feita vem o artigo 12º do Decreto-Lei de 72, com como é que eram constituídas as receitas do fundo. São 9 linhas, que eu me vou dispensar de ler para não roubar tempo, mas das quais apenas uma eu acho que se pode manter depois de 1974, que diz respeito ao produto da venda de material de qualquer natureza das forças navais terrestres e aéreas do ultramar, que tenha sido considerado incapaz para o serviço ou sem interesse para as Forças Armadas. Eu acho que apenas esta linha pode ser considerada como receitas do fundo depois de 25 de abril de 1974, uma vez que as outras 8 dizem todas elas, sem exceção, respeito a impostos, taxas, etc., no ultramar. A minha pergunta, portanto, é a seguinte. Sabendo nós de onde é que provinham as receitas deste fundo até 25 de abril de 1974, e dando por adquirido o ano todo de 74, a minha pergunta é... De 1975 até 1980, de onde é que provinham as receitas do fundo? Posso. Uma parte significativa era da aplicação de dinheiros, de aplicações financeiras, ou seja, de posses a prazo, que nós temos aí registadas verbas muito elevadas a título de juros de aplicações. Portanto, eu penso que era a principal fonte de receita, eram os juros das aplicações financeiras. Eu queria retificar, dizer também mais uma coisa, que em alguns anos não há contabilização de juros, que nós indicamos aqui, essa também é da conta à ordem, portanto não havia juros da conta à ordem em alguns anos, embora realmente, como disse o colega, isso é uma fonte. Mas também as ditas contas da região de Moçambique e da região de Angola, esses saldos, também depois, não foi só o que foi transferido no final. Por exemplo, Angola, em 78, transferiu para aqui 78 milhões de escudos. Esses 78 milhões de escudos também foi uma fonte de alimentação. Também se punha a questão, e até 78, onde é que teve o dinheiro? Mas pronto, também foi... Os inspectores deram-se, portanto, por satisfeitos de um ponto de vista analítico com, digamos, as receitas dessas aplicações financeiras. Essas receitas são suficientes, em vosso entender, para justificar, digamos, os 5 anos de vida do fundo desde 75 a 1980. Eu acho que não é só... Não, porque nós não sabemos qual era a verba que vinha de trás, nós sabemos qual o saldo inicial, sabemos, portanto... Sabemos, nós temos tudo, nós constituímos desde 73, nós constituímos desde 73, nós tomámos os valores de 73, acho que foi, depois começamos... É só um momento. Nós temos 73. 73, não é?
Nós temos aqui 74. Não, temos 74, mas tomámos os valores que estavam nas contas de 73. Sim. Não é? Nós tomámos os valores das contas de 73, mas não sei. Diz. Acho que em 74 o balanço inicial era negativo. Pois era negativo. Era negativo, mas... Não, nós fomos buscar o saldo inicial do período anterior ao 25 de Abril. 73. Fomos buscar 73 o saldo inicial antes de... E depois daí fomos analisando a evolução. Se nós olharmos para estes tezinhos em cada um dos anos e olharmos para os movimentos que estão aqui a débito de bancos e do centro financeiro, nós temos uma ideia do que é que estava a alimentar o fundo, não é? Por exemplo, aqui em 74... diversas entradas, B, quadro anexo, folhas 8. E depois nós vamos aqui ver, por exemplo, pois, exato, por exemplo, folhas 8, tem juros, não é? Juros, e depois há de ter quadro, a folhas 9, tem aqui também, olha, tem aqui, por exemplo, transferências vindas do gabinete do SENCFA. Daí depois o nosso segundo trabalho. Contas. Se for à página 9, como é que, portanto, temos estes tezinhos. O melhor é o que é que está movimentado a débito, as entradas, não é? E depois tem um C, e depois, tem aqui, por exemplo, eu tinha sublinhado a tia Amarelo, foi uma forma de alimentar em 74, não é? Temos aqui cheque do Gabinete da Defesa Nacional e depois do SENFA, valores elevados, 66 milhões de escudos, mais 38 milhões, mais 50 milhões, mais 38 milhões, não é? Este valor, não é? Foi um valor que alimentou, portanto, nós estamos a dizer que o melhor era isso que eu queria. Era isso que eu queria perceber, ou seja, há as aplicações e depois há transferências diretamente do SENCFA para dentro do fundo. Por exemplo, este aqui é 74. Agora, se formos aos anos seguintes, é sempre a mesma forma de organização, não é? Quer contar a despesa, contar a receita. Talvez seja menos maçudo e mais claro, não é? Analisar isto desta forma académica, que é ir ao Tzinho, não é? Ir ao Tzinho e ver, não é? Ir ao T. Depois ver, tem a chamada, não é verdade? Tem aqui à linha C, ver o mapinha, depois está o mapinha a seguir, não é? E então, pronto, está o mapinha a seguir e nós vemos o que é que alimentou. Por exemplo, aqui é? Em 75, algumas coisas ficamos. Juros, aqui temos uma quantidade de juros, como disse o colega, muito bem. Juros, depósitos, ajustes de depósitos, pronto, vamos vendo as diversas entradas. Mas era fundamentalmente era os juros e outras transferências que vinham de outras contas, não é? Pronto. Por exemplo, agora um valor elevado está aqui na folhas 40 dos anexos, já em 75, um cheque do SENCFA, 199 milhões de escudos. Tá? Portanto, era aquela situação que se punha ontem. Então, mas como é que o fundo foi crescendo? Os depósitos, quer dizer, porque houve transferências, mas as transferências são todas aqui, não é só nós olharmos? Muito bem, muito obrigado. Transferências do SENCFA. Agora queria que me ajudassem uma vez mais em relação ao quadro dos planos e orçamentos e relatórios financeiros, que vem na página 11. Aparentemente, o ano de 1976 é o único ano em que foi tudo feito como deve ser. E depois, não há coincidência, porque nos anos houve plano e não houve aprovação, noutros anos não existiu plano, mas existiu relatório financeiro. Bom, curiosamente, o que existiu sempre, de 76 a 80, foi o relatório financeiro. Bom, esse existiu sempre. Mas há 3 anos em que não foi, de facto, formalmente aprovado. Conseguiram, nem que seja a nível especulativo, perceber porquê? Eu penso que essa questão deverá ser colocada à pessoa que, no fundo, aprovou... Ao general Ramalhães, à pessoa que aprovou e que não aprovou. E depois, a seguir, não é o que nós colocamos. Não é? Porquê é que a seguir não aprovou? Muito bem. Poderá haver uma razão, porque nós não sabemos, não é? Muito bem. Finalmente, vou ser muito rápido... Na página 7 do sumário, posso ser eu a ler mal,
Na linha K, das entradas de fundos, sobressaem pela sua importância e pelo facto de desconhecermos as origens dessas receitas, as provenientes do gabinete do Senco. São exatamente as receitas de que acabámos de falar. São essas e eventualmente outras caixas. Sobressaem pelo volume, sim. Mas ignorando-se a sua origem. A sua origem. Eram essas transferências, de, portanto, para a conta do fundo. Sim. Pode haver mais para a frente, depois, se analisarmos os mapinhas todos, não é? Não sei só estas, pode haver mais para a frente. Duas últimas explicações muito rápidas e breves. Na linha M, na página 8, que já foi há pouco aqui também falada, em relação às aplicações das contas. Eu queria só, é uma questão de, se quiser, de rigor intelectual. Os senhores imaginam que houve aplicações ou têm a certeza que houve aplicações? Porque o dinheiro pode não ter sido aplicado. Pode ter estado quieto ou não. Pode. Naturalmente. Então, quando se falam em aplicações, embora se confesse a ignorância sobre essas aplicações, é porque há indícios de que o dinheiro foi aplicado. É uma questão só de rigor e de escrupulosidade intelectual. Peço obrigado, escutou o seu tempo. Não, só posso só responder. Não, em relação às aplicações, nós não sabíamos o que é que estava a ser feito com aquele dinheiro. Podia estar num depósito a prazo. É isso, é essa a questão, não é? O que estava a acontecer com aquele dinheiro? O que nós sabemos, mas também estar num depósito a prazo, não era normal que já estava como saldo devedor em 76 e que depois em 80 ou em 78 fosse transferido o mesmo montante. Deveria haver pelo menos juros. Não há. Portanto, aquela verba ou a outra da compensação, nós não sabíamos onde é que estava o dinheiro. O certo é que parece que havia dinheiro. Tanto assim, quando há apurado o tal saldo dos 500 e tal mil, há ali uma parte do dinheiro que entra, e a meio do percurso em 78 também houve uma parte do dinheiro que entrou de Angola. Portanto, aquilo, né, era dinheiro. Parecia que havia. Pronto. Muito obrigado. Dava a palavra ao doutor Alexandre Tiso. Só um aspecto complementar. Da leitura deste relatório, julgo que se pode concluir que há aqui vários movimentos de entrada e de saída que não estão descritos com grande precisão. Portanto, julgo que há margem para se poder inferir que havia a possibilidade de haver entradas ou saídas relacionadas com compras e vendas de armas e que não eram apresentadas como tal, quer dizer, eram apresentadas de uma forma um pouco dissimulada ou pouco clara, não é? Penso que é possível tirar essa conclusão. Sim, é possível, porque se nós não temos ali uma referência, em alguns casos, depois pode estar dissimulado, depois, ou até as referências que lá estão não permitem identificar o que é que aconteceu. Portanto, não está desviado essa hipótese, penso, não é? Porque está. Essa ou qualquer outra hipótese, não é? Isso agora é especular, não é? Porque, mas tudo é possível, não é? Muito obrigado. Eu passava à segunda ronda, dava a palavra ao grupo parlamentar do PSD e à senhora deputada Ana Sofia Petenco, o senhor deputado Miguel Santos. Faz favor, senhor deputado. Nós vamos dividir o pouco tempo. Na extinção do fundo, fala-se na elaboração de planos de emprego. Estou todos a encontrar algum plano de emprego elaborado, proposto e aprovado. Ou seja, o decreto-lei que supostamente extingue o fundo diz que ele passa a ser gerido pelo Conselho Administrativo do SEMFA, aprovado pelo SEMFA, e que os saldos transitam de ano para ano, portanto dá para perdurar, e que todos os anos tem que ser elaborado um plano de emprego das verbas do fundo. É assim, relativamente a esse aspecto, o nosso trabalho terminou com a transferência das verbas para o Estado-Maior. E, portanto, a partir de aí nós depois não seguimos, a partir de aí nós não seguimos o rastro desse dinheiro, não é? Terminou ali com a transferência, ou seja, o fundo acabou, as verbas foram transferidas para o Estado-Maior General das Forças Armadas, a partir de aí nós não sabemos o que é que aconteceu a esse fundo. Vamos ter nós que saber. Sim. Exatamente para onde é que o fundo foi e se as contas foram extintas e devidamente liquidadas, integradas na conta geral do Estado. E eu digo isto referindo-me ao anexo 154 do relatório do SEMFA. Isso é com a minha colega. Tu
fazemos um compasso de espera, que a senhora está com toda a calma, senhora, vamos... Esta informação... Isto é uma informação proposta do Estado-Maior-General das Forças Armadas. É a informação 158-AF-81, portanto, 1981, e é mesmo porque em julho de 81, 22 de julho de 81... é posto um despacho nesta informação proposta, portanto, estamos a falar depois do fundo ser extinto e do saldo final ser integrado no fundo privativo do Conselho Administrativo do SEMF, e há aqui uma informação proposta, inclua-se no plano de emprego uma comparticipação de ordem de 50%. O plano de emprego deve ser elaborado desde já, a assinatura não é elegível. Portanto, o fundo está extinto, o saldo foi integrado, mas há uma informação a dizer elabora-se um plano de emprego, e há um despacho que refere o seguinte: um eventual reforço à comparticipação já concedida ao Exército poderá, se assim for entendido superiormente, vir a ser incluído num próximo plano de emprego das disponibilidades do Fundo a aprovar pelo General Senfa nos termos do disposto tanital. A data é de 20 de julho de 81. Isto prova que o Fundo continua a rolar. Sim. Não analisamos. Só acrescentar que o anexo 155 é um documento que dá cumprimento do despacho de 22 de julho do General Senfa, exarado na informação que eu citei. Portanto, o General Senfa autorizou, o fundo estava extinto, estava liquidado, mas o fundo estava a ser movimentado. Não, nós não analisámos dali para a frente, como já disse o meu colega. Pronto, mas não, pusemos em documento uma razão qualquer, ele deve estar referindo dos arrestos, mas a nós terminaram ali, porque isto era posterior ao atentado, e então, quer dizer, essa foi, no fundo, não é? 81, não é? Isto é 81. Pois, na peritagem que nós fizemos foi assim, não? Portanto, pois. Esse foi o ponto. Portanto, nós, a partir do momento que o fundo passou para o Estado-Maior, portanto, acabaram aí as nossas diligências. Depois, trabalho sequente da minha colega com outro colega, pois aí eu, não, em relação a isso, não pronuncio, não, não é? Mas foi naturalmente. Mesmo, não, mas é a mesma coisa, foi o mesmo período que foi tomado. Pois isto, como é posterior, eu não sei já porque é que colocámos aqui, achámos que o plano deve estar. Mas não foi dos documentos de ali para a frente, parámos aqui o primeiro relatório e toda a informação. Portanto, depois era, porque isto devia estar nas pastas que foram analisadas, foram todas analisadas nas pastas e pareceu relevante, foi posto. Mas não, realmente não. Senhores deputados, senhora deputada Ana Sofia Petenco, faz favor. Muito obrigada, Sr. Presidente, senhores auditores. No seguimento da intervenção que aqui teve o Dr. Luís Filipe Rocha sobre o Diretor Nacional de Armamento, gostava que pudesse esclarecer se ouviram este Diretor Nacional de Armamento. Eu agora já não posso precisar se há aqui algo. Eu penso que não há ninguém que tenha sido ouvido, que tenha tido essas funções. Para ser exatamente preciso, tenho agora ler todos os autos de declarações que estão aqui, mas eu penso que não. Mas se não ouvimos, é porque não conseguimos identificar, não é, a pessoa, porque, em alguns casos, em relação a este período, não era fácil, porque estas pessoas como é que foram identificadas? A pesquisa das pastas, ou estavam nas pastas, ou, em alguns casos, eu perguntava, havia um
o doutor Castelo Branco, que me estava a dar apoio e a fornecer os elementos, eu ou tinha ou não tinha a formação. Portanto, se não tinha, eu não tinha como saber quem era o Diretor Nacional de Armamento. Agora, como há aqui pessoas que referem o Diretor Nacional de Armamento, não é? Provavelmente essas pessoas poderão dizer, olha, o Diretor Nacional de Armamento, nessa altura, era. Ou então, diz, não, já não me lembro. Pronto, eu depois isso já não fiz, porque a fase dos autos já foi posterior e depois há algumas pessoas também que ficaram por ouvir, não sei se na lista que nós pomos aqui de pessoas que faltam ouvir, se está lá o Diretor Nacional de Armamento ou não está. Está? Está lá um Diretor Nacional, foi o que consegui, portanto, provavelmente, não cheguei lá, ou já não houve tempo a ouvir, ou não cheguei lá, e agora já não posso precisar. Portanto, se não ouvi, é porque ou não sabia quem era, não tive hipótese, ou foi daquelas pessoas que não chegaram a ser ouvidas, é isso. Muito obrigada. Este processo e estas duas audições, de alguma forma, são surpreendentes. Uma das coisas em que é sempre dito, quando se fala das instituições militares, é que são organizadas do ponto de vista dos seus documentos. E, portanto, estas audições têm demonstrado que, de alguma forma, ou pelo menos na questão do Fundo de Defesa do Ultramar, não terá sido assim tão rigorosa essa organização. E, no dia 29 de novembro de 2010, o general Ramalho Eanes dá uma entrevista ao Diário de Notícias, se não estou em erro, em que refere que é natural que as despesas de natureza especial estejam contabilizadas em contas especiais do fundo e que os seus comprovativos estejam num arquivo especial. Há que procurá-las aí, porque sempre as Forças Armadas documentaram as suas despesas, no caso limite, de não haver possibilidade de recibo formal em declaração de despesa. O que pergunto é, uma vez que estiveram com acesso ao fundo, é se encontraram, independentemente de elas não terem tido acesso, pastas com esta documentação eventualmente especial que pudesse existir do fundo. Quer dizer, a informação que nos foi disponibilizada, nós pedimos a informação, toda a informação relacionada com o fundo. As pastas que nos foram disponibilizadas foram aquelas que nós analisamos. Eu desconheço se existem ou não outras pastas com documentação especial. A informação de fundo estava guardada, estava arquivada no Forte São Julião da Barra. A informação que nós pedimos toda a informação relacionada com o Fundo de Defesa Militar do Ultramar. E, portanto, as pastas que nos foram disponibilizadas nós analisamos. Agora, desconheço se, porventura, existiam, ou guardadas eventualmente até noutro local, ou mesmo lá, outras pastas com informação especial, não é? Isso não faço a mínima ideia. A última pergunta. Eu peço desculpa, mas numa última pergunta vou tentar resumir. Os senhores inspectores importam-se de nos dizer então em que circunstâncias e como tiveram acesso ao fundo, se o viram na sua totalidade, uma vez que nós temos registros que o fundo tem documentação, são 205 páginas e tem documentação até 86. E o que eu gostaria de aferir neste momento é em que circunstâncias e como tiveram de facto acesso. Se vos chegaram as pastas, se tiveram no local a ver todo o acervo do fundo. Muito obrigada. Nós deslocámos-nos com um elemento do Estado-Maior-General das Forças Armadas, deslocámos-nos ao Forte São Julião e lá disseram-nos as pastas do fundo estão aqui. Portanto, era uma sala enorme, não é? Uma sala enorme com N stands, todos cheios de documentação. E depois tinham, portanto, nós perante aquele conjunto de documentação, nós pedimos se havia algum registro do conteúdo de cada pasta. E então eles disseram que realmente tinham feito portanto, informaticamente, tinham uma pequena menção ao conteúdo dessas pastas. E foi através dessa descrição que nós fizemos
a triagem, foi a partir daí que nós fizemos a triagem, portanto selecionámos todas as pastas que tinham uma referência, em que havia uma referência ao fundo, não é? E portanto, e delimitada também no tempo, não é? Desde 73, desde 73 até 1980, ou seja, até à extinção, até à extinção de, a partir da extinção não analisámos nada, portanto, até porque depois nós, portanto, obtivemos o relatório do ano de 80 e o relatório de 80 e, portanto, em que realmente é feita ali, a apresentação das contas do fundo e a transferência para o Estado-Maior-General das Forças Armadas em 81 e, portanto, a nossa tarefa terminou aí. Muito obrigada. Passava ao grupo parlamentar do PS e à senhora deputada Isabel Onete Pechinde. Dava a palavra ao grupo parlamentar do CDS-PP e ao senhor deputado José Ribeiro e Castro. Faz favor, senhor deputado. Muito obrigado. Eu vou voltar à questão do fundo, mas depois, para conversarmos sobre o exercício de 80, eu pedia que tivessem convosco, para não nos perdermos depois nos papéis quando entrarmos nisso, as páginas. Eu peço que este tempo me seja descontado, não é? As páginas 66 e seguintes do relatório, não é? Que tem a ver com a síntese do ano de 80, não é? As folhas 106 e seguintes, 106 a 109, que têm a discriminação dos movimentos. E depois, usando no anexo 229 a 238, que tem o relatório financeiro. Sr. Deputado, eu pedi só 30 segundos para os seus inspectores verificarem. Eu antes falarei noutra questão, mas enquanto procuro. Então vou recapitular. Sim, 66. Que é o que tem a síntese. E depois nos anexos. São 106, 107 a 110. E o relatório financeiro 229 a 238. 106 a 110. Dos anexos. Sr. Inspetor, se quiser eu tiro as minhas e... A folha 106 a 110. E depois o relatório financeiro é 229 a 238. Pronto. Bom, mas eu antes vou voltar ao problema jurídico, antes de ir às contas, não é? Portanto, que é a questão se o fundo foi ou não foi extinto, não é? Para ver se nós percebemos. O senhor inspector diz agora que interpretou o decreto de lei que o fundo passou para o SINCF. Não, mas deixe-me concluir a pergunta. Mas o fundo já estava sob a autoridade do SINCF desde 1974. Quer dizer, o decreto de lei 400/74, 29 de agosto, a seguir ao 25 de abril, que define as novas competências do SINCF, a seguir à resolução, e que lhe dá autoridade ao Primeiro-Ministro, nomeadamente autoridade para definir por portaria a sua orgânica, também no artigo 17, transfere para a autoridade do SINCF organismos dependentes do Ministério da Defesa Nacional. E isso foi interpretado no sentido que este fundo, nomeadamente, passava para a autoridade do SINCFA, e é isso, creio eu, que justifica que nos anos seguintes é sempre nessa esfera que funciona. O que o decreto-lei de 1980 vem fazer, no fundo, é de facto a transferência do saldo, mas da sua disposição, do seu dispositivo, ainda que essa intenção está, não está dito. É extinto a partir do dia tal. Pronto.
já percebi que foi interpretado no sentido de que essa não é que esse saldo transferido passaria para uma conta privativa, não é? Mas enfim, o Sr. Deputado Miguel Santos acaba de chamar a atenção que há notas oficiais, não é? Posteriores a essa data, que continuam a mencionar essas existências, essas disponibilidades como do fundo. Quando foi extinto o fundo, como eu referi há um bocado, portanto, as verbas foram transferidas para o Estado Maior, para uma conta a constituir para o efeito, ou seja, e cuja movimentação só poderia ser feita exclusivamente através de indicações à medida tal. Depois deveria iniciar com urgência e diligência necessária a elaboração do orçamento privativo preconizado no 548-80, ou seja, considerando como saldo inicial a importância dos 510 milhões. Ou seja, daqui parece resultar que o decreto-lei veio dar cobertura a esta transferência e, de qualquer modo, essas verbas continuavam no saco azul, não é? Portanto, posso fazer o que quiser. Sim, sim. Era um fundo que não se chamava fundo. Era um fundo que deixou de se chamar fundo. Quer dizer, porque o fundo já era uma conta privativa, sim, do Estado Maior-Geral das Forças Armadas, desde o decreto de agosto de 1974. Sim, porque essas verbas, o fundo já era gerido através do Estado Maior-Geral das Forças Armadas, não é? Portanto, já quem, e depois pela CRECUL, que era aquela comissão, aliás, as próprias contas estavam em nome do Estado Maior-Geral das Forças Armadas, portanto, eram eles que faziam a gestão e continuaram a fazê-la posteriormente, não é? Só, não a título do fundo de defesa militar ultramar, mas a título de aplicação, de utilização das verbas que foram recebidas desse fundo, não é? Ou seja, acabava por ser um fundo privativo, não é? Era um diaço. Como? Pois era, portanto, era dentro do Estado Maior, sim, fazia essa gestão. Mas eu vou ser deputado. Bom, entrando agora nos movimentos de 1980, eu não me encontro assim nada de particularmente suspeito, mas gostava de conferir convosco. Uma vez que há coisas que eu não. Portanto, todos os movimentos estão discriminados nas folhas 106 e seguintes, não é? Sim, 106 e seguintes. Sim, eu não estou... Portanto, eu comparando com o relatório financeiro, portanto, a folha 230, por exemplo, há juros de depósitos a prazo, que estão nas folhas 106, que correspondem aqui logo à primeira linha a débito. Depois há aqui outras receitas entradas na conta da UBP, que era a antiga Banco de Angola, um total de 47 mil, que está na terceira linha da folha 230, que suponho que seja isso. Depois os tais 15 mil contos que eram discriminados de saídas, não é? Que estão na folha 107. Quer dizer, só há um destino desconhecido, que são 41 mil escudos, não é? 41 contos. Estão, salvo erro, também nesta linha a crédito, o BP, liquidações efetuadas face a compromisso assumido, é isso? Sim. Na 2.23. Portanto, a única coisa que poderia ter a ver com eventual armamento seria esta, encargos referentes à montagem da linha de fabrico de granadas Fobete, FMBP, que está incluído no movimento do Centro Financeiro do Exército. É isso? Sim. É isso. E que está aqui relevado também no relatório financeiro, no movimento, já vi isso, logo na primeira linha. Não, aqui, não é a primeira, é na linha de baixo, Centro Financeiro do Exército, transferências e ordens de pagamento processadas, 28.569 contos, portanto, é essa folha, não é?
É assim. Transferidos para a UBT, a gente paga, mas aqui uma transferência, esta transferência é o quê? Esta transferência. Não. Podia mostrar outra vez a linha de baixo e a documentar agora. Com licença. É no relatório que está. Deve estar a ser a correspondência com o relatório financeiro. É que não tenho aqui o relatório financeiro. Está aqui, está aqui. Este é o Centro Financeiro do Exército. Pronto, este é o juros do depósito a prazo. E estes 25? Sim, os 28. 28. Os 28 vêm de onde já não... 28. Tens as despesas pagas... Não, 28. 28. Estou a ver. Sim, das despesas, isto é despesas. Despesas pagas e das saídas pelo Centro Financeiro do Exército. Há uma saída... Mas transferido para o meu banco. Eu só pedia que desse a explicação a toda a comissão, se faz favor. Eu estava a analisar o movimento de 1980 e, portanto, estava a procurar estabelecer as correspondências entre a síntese inicial que consta do relatório com a discriminação dos diferentes movimentos de entrada e saída, que estão nas folhas 107 a 111, e depois o relatório financeiro em execução do tal decreto-lei que já aqui vimos, de novembro de 1980, para estabelecer essas correspondências. Portanto, há apenas aqui pequenas coisas que eu não encontro. Por exemplo, aqui no relatório financeiro, a crédito, uma transferência de 2 mil escudos do Banco Nacional Ultramarino, mas não parece que seja muito relevante. Esse, aqui. Esse é encontrar-se aqui, mas não, pronto, não é uma questão... Pois, é assim, nós tentamos... Sr. Deputado, nós, ou seja, o relatório apresenta um conjunto de contas. Apresenta um conjunto, nós analisamos cada uma delas, independentemente da relevância das verbas em questão. Ou seja, no caso aqui desta, por exemplo, a conta Banco Nacional Ultramarino, esta conta apresentava já há alguns anos este saldo, 2000, e foi saldada com a transferência dessa verba para a conta mãe do fundo, não é? Isso foi a constatação que nós fizemos em relação, portanto, aos movimentos desse ano. Nós constatamos esta situação. É evidente que é uma verba irrisória, não é? De qualquer modo, nós não podíamos deixar de a considerar. Portanto, nós analisámos quer as verbas pequenas, quer as verbas elevadas. E portanto, tivemos a analisar cada uma das contas que constituía o fundo, não é? Que, portanto, que levavam para a determinação do seu saldo. E, portanto, há contas com movimentos com verbas elevadas e outras verbas com verbas irrisórias, realmente, não é? Assim como, por exemplo, aparecem aqui contas com a Caixa Geral de Depósitos, que respeitavam, por exemplo, a amortização do empréstimo, tinha só um movimento e realmente aparece lá relevado e aparece depois na conta do banco realmente esse registro. Portanto, nós analisamos cada uma das subcontas. Agora, penso que o que interessa fundamentalmente, dentro das contas do fundo, as contas mais importantes são as das disponibilidades, ou seja, por aí é que nós vemos as entradas dos fluxos financeiros, as entradas e as saídas, que é as contas do Banco de Angola e depois da União de Bancos, e as contas do Centro Financeiro do Exército da Agência Militar, porque também era uma espécie de um banco, em que havia verbas que, portanto, ele recebia verbas das outras entidades, da conta, por exemplo, da conta do Exército, do Estado-Maior, das províncias, etc. Portanto, havia uma conta corrente entre elas, nomeadamente, que não correspondia necessariamente a movimentos financeiros. Essas contas não correspondiam necessariamente a movimentos financeiros. Muitas vezes o que havia era compromissos já assumidos e, portanto, aquilo ficava... O fundo ficava devedor em relação a essa conta e depois só quando prestavam contas é que se fazia o encontro. Ou seja, imaginemos que no plano que estava previsto uma despesa, um compromisso no milhão, mas depois esse compromisso não se efetivava. Essa, portanto, ao não ser apresentada à correspondente despesa, depois essa verba era descativada, portanto acabava por ter que ser saldada. Acabava por ser anulada, por isso é que aparecem muitos movimentos ao nível destas subcontas que não correspondem efetivamente a entradas e saídas de dinheiro, mas eram compromissos que existiam e que depois, como não foram prestadas contas, acabavam depois, havia ali um saldo que teve que ser reposto.
E, portanto, é um movimento meramente contabilístico, não é? Já, já as contas do, do Centro Financeiro, da Agência Militar e, do, e, da, e da, da, do Banco de Angola são diferentes, porque realmente aqui é mesmo entradas e saída de fundos. Ou seja, o, são transferências para estas entidades, ou para bancos, ou para, para, portanto, para, portanto, estão relacionados depois com as outras subcontas. Ou transferências, para, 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 por exemplo, para outros bancos, não é? Não sei se, não sei, não, se foi explícito, não sei se foi... Basicamente, o que o colega está a dizer é que as contas que te aparecem no passivo, não é? Ou seja, os credores do fundo, não é? Das duas, uma. Ou lhes era pago determinadas verbas, porque aquela despesa justificava-se, não é? E então o dinheiro havia de sair daquelas contas meios monetários, ou então, por uma razão qualquer, a despesa não acontecia. Portanto, se não acontecia, pronto, aquela conta era anulada. Isso, pronto. Para efeitos de meios monetários é irrelevante. Não sei se foi mais claro ou se foi mais. Posso parar mais. Sim. Mas pronto, não, basicamente o que, não é? Nós consideramos principalmente no dinheiro, não é? Dos meios monetários. Se foi pago, saiu. Agora, se saiu bem ou saiu mal, pronto, depois. Sr. Deputado, uma última pergunta. Bom, agora eu queria ver se estabelecia, enfim, no ano que consideram que é o último ano do fundo, resta saber se de facto foi extinto ou não, qual era a situação final. E, portanto, isto é a folha 231 dos anexos, e, portanto, do relatório financeiro. Qual era a pergunta? E, portanto, as disponibilidades do fundo eram 510 mil contos. De que havia, aliás, mas de existências efetivas, eram 457 mil contos que estavam na UBP, havendo um crédito sobre o Centro Financeiro do Exército de 189 contos, que se diz a seguir que está dois processos por regularizar, havia um crédito importante sobre a região militar de Moçambique de 48 mil contos, que se diz também que está por regularizar a seguir, e o tal empréstimo sobre as oficinas de fardamento de 60 mil contos, que também se dá nota a seguir, que o SENCV teria ordenado o reembolso no prazo de 90 dias. Não sabemos se foi feito ou não, mas esta é a situação no fecho do ano. E, mas, simultaneamente, havia também dívidas, 12 mil contos para com a Guiné, 42 mil contos ao ENFA e 1.500 contos ao Exército. Foi assim? Sim, sim. Não, e, portanto, bom, portanto, isto, bom, tem uma ideia de se, os valores de hoje, quanto é que seria meio milhão de contos na altura? Portanto, diretamente seriam 2 milhões e meio de euros. Mais ou menos. Mas fazendo uma atualização, sim, não sim. É apenas a conversão em euros, estamos a falar de quê? Quais são os fatores da vossa experiência? Então, temos uma ideia destas existências no fecho do fundo. Sim. Pois, isso. Não sei atualizar. Não sei se será assim relevante. 20 vezes, 30 vezes, 25? Não sei. Não sei. Não. É impossível fazer. Bom, podemos. Podemos perguntar a fazer essa, sim, sim. Contabilidade. Sim, sim. Passávamos à terceira ronda e tenho inscritos o Sr. Deputado Miguel Santos, Ana Sofia Betancur e o Sr. Deputado José Ribeiro e Castro. O que é que pretende? Sr. Deputado, pretende intervir na terceira ronda? Então dou a palavra ao Sr. Deputado Miguel Santos. Muito obrigado, Sr. Presidente. Bom, eu sobre as contas, as várias contas, as legais, eu vou chamar de legais, estão relevadas contabilisticamente, se bem que não integram o Orçamento de Estado nem a Contas Geral do Estado. E vou chamar de ilegais porque, de facto, não têm qualquer tipo de formalidade nem nenhum controle no Estado de Direito Democrático. Há diversíssimas transferências e movimentos que existem, eles estão todos aqui. No ano de 74, por exemplo, quase todos eles titulados por cheques do gabinete do SEMFA, está aqui, 66 milhões, cheque número tanto de tal gabinete SEMFA, cheque 38 milhões, cheque, gabinete SEMFA, cheque 50 milhões, gabinete SEMFA, isto tem 74. Depois tem aqui 16 milhões transferido de DP com uma nota dos senhores, depósito a prazo não identificado. Depois temos aqui, continuamos, por exemplo, em 75, com mais cheques, gabinete SEMFA, de muitos milhões. Em 75, saídas, portanto, estou a falar de entrada agora, de saídas não documentadas, saídas de dinheiro,
Tenho aqui, assim, uma leitura assim de alto, uns 20 cheques CAEMFA, totalizando 8 milhões. 76 continua também, com cheques CAEMFA, uns 15 talvez, saídas. 77 saídas também, tudo titulado desta forma, portanto isto continua por aqui fora. 80. Isto é 78. Mas de qualquer das formas, Sr. Doutor, aquilo que eu queria fazer referência é aqui no relatório do SEMFA. O que é que eu encontro? Eu encontrei estas tabelas que os doutores elaboraram muito bem, de fácil leitura, em que se consegue fazer, prescrutar o fundo desde 1 de janeiro de 74 até 31 de dezembro de 80. E cada uma ano a ano, com o reporte inicial de 1 de janeiro e o reporte final de 31 de dezembro, de ano a ano. E então nós chegamos finalmente ao balanço do FDMU em 31 de dezembro de 1980, em que está aqui 566 milhões, para arredondar. 566 milhões. Total do ativo, 566 milhões. Balanço do FDMU em 31 de dezembro de 80. E depois, em 81, há a tal... os tais dois cheques que são passados ao Conselho Administrativo do SEMFA, e que há recibos do Conselho Administrativo do SEMFA a dizer que recebeu os cheques. E então aparece aqui a páginas tantas no relatório que muito bem elaboraram, uma parte que diz: medidas adotadas na sequência da extinção do fundo, a tal extinção do fundo, que não foi extinto, aliás, vindo aquele documento de há bocado, continua a gastar-se dinheiro do fundo já depois disto. Mas diz assim: pois foi tornado outro fundo com outro nome. O Estado-Maior-Geral das Forças Armadas elaborou uma informação de 9 de fevereiro de 81 em que propõe a adoção de um conjunto de medidas com vista a dar execução ao disposto no Decreto-Lei que extinguiu o fundo. Esta informação obteve em 11 de janeiro de 81 o despacho de concordância de Sua Excelência, o SEMFA, e Presidente da República, o Sr. General Ramalhianes. A mesma informação refere, isto é a transcrição que os senhores fazem da informação, deveria então ser imediatamente transferido com destino ao SEMFA o montante de 551 milhões, que não bate certo. Portanto, isto aqui, a informação é de 9 de fevereiro de 81, os senhores apuram a 31 de dezembro de 80 566 milhões, a 9 de fevereiro de 81 já faltam aqui 16 milhões. Mas deixe-me terminar. E depois, há uma coisa inaudita na informação que termina da seguinte forma, citada pelos autores: que o Conselho Administrativo, EMFA, deveria iniciar com a urgência requerida, as diligências necessárias à elaboração do orçamento privativo, preconizado no Decreto-Lei da Extinção, considerando como saldo inicial a importância de 510 milhões. Ou seja, o Decreto-Lei extingue, o dinheiro é transferido, é feita uma informação, o Sr. Presidente da República e a SEMFA despacha, e a informação, a parte final que proponho, é que se elabore urgentemente um plano de emprego que ninguém conhece nem ninguém sabe, para dar destino aos 510 milhões. Já dobramos o tempo. Pronto, então vou-me calar por agora. Obrigado. Era o meu que eu cedo. Sim, não, isso tem algum comentário ou alguma... Sobre essas diferenças, eu agora sem conseguir precisar, eu penso, pronto, o saldo apurado são os 551, isso está aqui nas contabilizações, nas folhas 113, são os 551, mas depois havia despesas, as tais despesas, ou seja, deste valor, havia uma parte que já estava consignada a determinadas despesas, e então essa parte foi retirada para o pagamento dessas despesas. Eu acho que isso é capaz de... Não, essa informação não diz, não, o nosso relatório é que fala. Não, a questão, eu estou a responder à questão de o saldo apurado ser em 551 e depois de ser reduzido, é isso? É que a reconstituição que os senhores fazem do fundo, amanhã, 551. E chega a 566 milhões. 556. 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 556
Diz que são 550 milhões. 566, isto era em 31 de dezembro. Em 31 de dezembro, mas depois assim, aconteceram mais coisas em 81. Pronto. 31 de dezembro de 80. Sim, até 9 de fevereiro. Aconteceram. Sim, sim. Ah, sim. 31 de dezembro de 80, a 9 de fevereiro de 81, sim. Já faltam 15 milhões. Houve aqui essas situações e passámos aos 551, não é? Portanto, as situações que alteraram o saldo estão aqui espelhadas a folhas 113 e 114. Ou seja, nós temos aqui, temos aqui nestas folhinhas, não é? O saldo final devedor. Não é? De 551, quadra folhas 115. Nós temos aqui o que é que aconteceu. Pronto, então nós temos a abertura, não é? Apuramos os 551, até aí está ok, não é? Os 551. E agora a dúvida é. Em relação àquele período. Falta 16 milhões. Faltam 15 milhões. Eu arredondei, como está tudo arredondado. Faltam 15 milhões porque este valor reduz-se. Sim. Não, esse, mas o quase o senhor está a mostrar é 31 de dezembro. Pronto, a 31 de dezembro. Mas depois, em 81, acontecem mais coisas que trazem o saldo para 551. Essas coisas estão espelhadas a folhas 113 e 114, ou seja, nos tezinhos 113 e 114. Certo? Tem aqui pagamentos. E tem aqui pagamentos de 115, 116, 116. 116. Quer dizer, pois. Sim, sim. Sim, de janeiro. Pois, exato. É isto. Uma viagem, de janeiro. É 113, 115. Por exemplo, encargos com o estudo conceptual de facilidades habitacionais. Em que estou a ler a 115, a folha 115. Encargos respeitantes à construção do ginásio desportivo, não sei. Final de encargos. Oh, está aqui 1.127.626 na folha 115. Não, mas calma. Espera aí, mas já deve outras coisas, não é só este. Temos aqui final dos encargos referentes à montagem da linha de fabrico de granatas foguete. Desculpa, eu estou a ver aqui na folha 115. 115. Total, 1 mais 2, 6 milhões. Dá 6 milhões de saldo. Total da despesa paga em 81, antes e depois do encerramento das contas do fundo. Estão a faltar 10 milhões. Sim, então, mas há de haver aqui mais coisas. Mas desculpa, os 566 milhões, onde é que... Eu estou a permitir isto, porque é importante esclarecer-se cabalmente e com transparência onde é que estão os 15 milhões e o que é que se passa entre os saldos. Eu acho que aqui, não, os saldos estão aqui, depois havia uma despesa que estava consignada e que entretanto se mudou o saldo do relatório. 111 e 113. Eu digo isto porque entre esse saldo que os senhores apuram a 31 de dezembro vai ter, e a informação que é elaborada e que é proposta ao senhor Senfa, Renal Ramalhianos, Presidente da República, e que ele despacha... São os 555. São os 551 milhões. 551. Portanto, no espaço de um mês e 9 dias, passa de 566 para 551. E depois tenho esta coisa inédita, que é o parágrafo final, a propor ao Sr. General que, desde já, portanto, extinto o fundo, transferida a verba, acabada a brincadeira do fundo, no final o parágrafo propõe, mas desde já, com urgência, comece já a elaborar um orçamento privativo que considera como saldo inicial a importância de 510 milhões. Pronto, eu acho que portanto, isso está também aqui explicado no relatório. E se calhar isso explica porque é que no arquivo de Defesa Nacional vem aqui referido que o Fundo de Defesa Militar está temporalmente identificado de 1949 a 1986. Tempo para podermos verificar esta situação. Não, isso está explicado. Isso está explicado. Eu sei que eu há bocado vi isso. Não, eu sei, isto é em dezembro. Isto é 31 de dezembro de 80. Mas depois. Sim. Mas tem em janeiro. Sim, em janeiro. Em 31 de dezembro e em janeiro.
diferente. Então é capaz de ter. Não. Isto é em janeiro. Daqui correu o período de janeiro a dezembro. Está certo. Portanto, daqui entretanto correu um ano. Agora a questão é entre este valor e fevereiro de 81. Mas isso está explicado aqui. Está explicado aqui. Foi os movimentos que aconteceram depois. Está aqui explicado. Está aqui explicado. Em 81, estás a ver. Olha, os saldos. Abre com estes saldos, por exemplo. 405. Estás a ver? Abre com estes saldos. Olha, vamos ver aqui, por exemplo. Aqui. Onde é que está o saldo? Olha, cá está. Estes saldos, se fores ver, estão aqui todos. Olha, 457. Está aqui tudo. Olha, os 48. Lá está, a estar aqui. Olha, está nos 48. Os 60. Onde é que eles estão? Está aqui. Tem que estar aqui. Está aqui. Tem que estar aqui. Olha, lá estão eles. O saldo, tudo que é saldo. Também então, está aqui. Então, está aqui. Estás a ver? Pronto, está aqui. E os 180, não sei o quê, também está. Pronto, neste período, desde até fevereiro, o saldo, os iniciais de duas contas, dá. Enquanto que os saldos finais constam num balanço elaborado com data de 9 de fevereiro de 81. Eu não sei se eu fiz. Não, o balanço. Está aqui. Está aqui um outro balanço a seguir, que é o de 9 de. Que depois foi elaborado outra vez. Sim, claro. Esse balanço que foi o resultado destes movimentos que estão aqui na folha 113 e 114. Portanto, esse foi os livros que aconteceram nos dois. Posso também ver? Está aqui. Sim. Ah, estava tudo bem. Sim, desculpa. Os saldos de finais é onde aparecerem em janeiro, não é? Os saldos finais de 31 de dezembro é o primeiro balanço, à data de 1 de janeiro. Temos aqui a justificação dos movimentos também. Mas também diz aqui. Ainda há outra coisa a seguir. Que já não é este valor, já não é esse valor que está aí. O anexo 115 também diz que o total da despesa paga em 81 antes e depois do encerramento das contas foram 6 milhões e 500. Sim, as despesas são 6.506, exato, a despesa sim, mas há aqui outras situações que terão... Continua a faltar 10 milhões, não sou todo. Não, está aqui. Eu prescindo. Faremos um ofício à inspeção. Está aqui explicado. Talvez com mais calma, sim. Não, está aqui explicado, a folhas 113 e seguintes, o que é que originou a transformação desse saldo, pronto. E depois ainda há de haver uma pequena diferença, que eram umas verbas consignadas, se houver alguma dúvida, também deve estar aqui espelhada, mas eu sei que havia umas despesas. Este valor para ainda é alterado para um menor, que acho que o Sr. Deputado já leu aí, um menor ainda do que esse, que tem a ver com umas verbas que estavam consignadas para determinados fins e que imediatamente o dinheiro já não fez parte desse fundo, ou seja, foi entregue ao Exército. Eu agora estou a falar de cor, porque eu... Não, foi entregue, mas isso acho que também dá para aqui, porque é a situação das verbas consignadas, ou seja, o fundo já se ia comprometido com, eu não sei se foi, julgo que era o Exército, com determinados valores, dentro desses 10 milhões. E depois, quando foi fazer a entrega da verba final, já foi este valor, menos as verbas que entretanto foram entregues ao Exército e tal, porque já estava consignado para determinados fins, que eu não sei o que fizeram, podia ser um forte, podia ser não sei o quê, eu já não me lembro de cor, mas acho que foi isso. Eu acho que foi isso. Obrigado, senhores inspectores. Obrigado, senhor deputado. Dava a palavra, e é a última intervenção, à senhora deputada Ana Sofia Betancourt. Peço desculpa do lapso. Não faz mal, senhor presidente. Muito obrigada. Eu peço desculpa de voltar ou retomar aquilo que estava a falar ou a dizer na minha última intervenção. E que se prende também com o fundo e com o fecho. O Soutor, há bocado, em resposta ao Sr. Deputado Ribeiro e Castro, ao que suponho, disse que o fundo privativo era uma coisa que existia.
O que eu queria saber era se existe, e é do conhecimento, a existência de fundos privativos, e à época era do conhecimento do Estado, e se Vossa Excelência sabem disso, porque aquilo que está no relatório é que este fundo privativo foi constituído ao abrigo do Decreto-Lei 548-80, 18 de novembro. Portanto, o mesmo decreto que extingue o fundo, não extingue, e cria este fundo privativo. Portanto, é disso, e não de uma pré-existência de um fundo. A segunda pergunta. Eu penso que é por força do decreto-lei que, portanto, que foi criado esse fundo, não é? Ou seja, há um diploma legal a criar esse fundo. Se realmente o decreto-lei, eu agora não tenho aqui presente, mas tudo indica que é nesse sentido, que aponta nesse sentido, não é? Pronto, do meu ponto de vista e da minha leitura, tudo indica que ele não cria um fundo, não. Ele redefine um fundo, mas é a nossa interpretação. Agora, redefine... Desculpe lá, quer dizer, redefine um fundo, mas com uma vida muito mais limitada, ou seja, porque acaba por o que alimenta esse fundo só é apenas o saldo que veio do fundo anterior, não é? Sim, mas que não entra, portanto, nas contas do Estado. Pois, é evidente que não entra nas contas do Estado, mas isso aí o legislador... ao permitir isso, está a dar cobertura legal, portanto, à sua existência, não é? Relativamente aos saldos apurados e às contas, os senhores no relatório fazem referência a términos efetivos de duas contas. Relativamente às outras, conseguiram apurar os términos das respectivas contas? Agora não sei realmente quais são as contas que estão em causa. Estamos a falar dos meses de 81, é isso? Portanto, em 81, o que é que aconteceu? Eu sei, tenho que ver mesmo o que é que aconteceu aqui. Com certeza. A região, foi a região militar de Moçambique que foi pronto, o Centro Financeiro do Exército acabou, foi transferido para a União de Bancos. Sim, sim. O dinheiro que lá estava foi transferido para a União, para a conta mãe. 432 foi transferido para a conta mãe. Portanto, a região militar de Moçambique, que era devedora do fundo de... Deixe-me só clarificar, sim, a pergunta, sim. Eu acho que não foi bem percepcionada. Depois dessa questão das transferências, há, em dois casos específicos, a informação clara de que a conta foi extinta. Noutros casos não existe. O que eu pergunto é se há a confirmação de que todas as contas relativamente ao fundo, independentemente da transferência para outra, as contas de onde vinham os recursos foram extintas. Em relação a isso, nós não temos a informação, não sabemos, não é? Nós sabemos em relação... É assim, nós sabemos em relação à conta da agência militar, portanto, do Centro Financeiro do Exército, em que realmente o saldo dessa conta foi transferido para a conta da União de Bancos, não é? Essa aí. Em relação às outras contas que nós detectamos, ou que apuramos, que havia movimentos relacionados com a conta-mãe, em relação às outras contas nós não temos informação sobre a sua extinção ou não. Penso que há aí uma que foi saldada também, mas tinha uma verba muito pequena, não é? Não, as contas, há aqui, o Centro Financeiro foi... Agora, a região militar de Moçambique, não é? Tinha aqui um saldo, em princípio que era dinheiro, sim, sim, não é? Que, de 48 milhões de escudos, que era para ser transferido para a UBP. Não foi transferido. Mas não é em relação a essas contas que ela está. Está-se a referir àquelas contas que estavam em nome do Estado-Maior do Fundo de Defesa Militar que não estão aprovadas. Então isso não sabemos. Pois. Então essas contas do Estado-Maior. Pois, isso? Em relação a essas contas, essas não sabemos. Essas não fazemos a mínima ideia. Como?
Portanto, não, em relação a essas contas, nós mas não sabemos. Essas estavam à margem, essas estavam do, fundo, à margem é do fundo, essas não sabemos o que é que foi feita, se tinham nem os saldos que tinham essas contas, nem nada. Ah, essas não sabemos a história. Não sabemos a história. Dessas a gente não tem a história, não. Não, dessas não sabemos. Dessas não temos a história, não. Pois, essas não sabemos. Temos que fazer um esforço. Nada. Senão foi transferido valores delas para esta, naquela altura. De resto, o que é que se lá. E que havia vislumbrações, movimentos, no bocadinho que nós encontramos também está aqui anexo. Agora, o que é que lhes aconteceu? Ah, essas estavam fora. Essas estavam fora. Obrigada, Sra. Deputada, Srs. Inspectores. Dava 30 segundos ao Sr. Deputado Miguel Santos. O fundo legalmente não foi extinto e, como se comprova, continuou a operar e a pagar despesas e a ser movimentado. Porque se o fundo foi extinto, isto agora é só um comentário, se o fundo foi extinto não foi em 80 com aquela peça do Conselho da Revolução muito esquisita. Se foi extinto foi pela Lei 64/77, que é a Lei do Enquadramento Orçamental que proíbe a existência de fundos secretos. E isto era um fundo secreto para todos os efeitos, parte dele pelo menos. E inclusive diz que verbas excepcionais só por razões de segurança nacional e tem que ser sob uma proposta do Governo à Assembleia da República. Portanto, se houve aqui alguma extinção legal, foi aqui que aconteceu. Mas, de qualquer das formas, doutor, a conclusão que eu fiquei depois na parte final, tiveram esse cuidado e muito bem, inclusive deixaram um conjunto de sugestões de perguntas que devem ser colocadas a algumas pessoas e que não tiveram a capacidade, porque dificuldades temporais, de terminar a auditoria conforme pretendiam, a que se junta esta informação que nós descobrimos na internet, do Arquivo de Defesa Nacional, que declara, está lá escrito, a existência de 205 caixas, que nós não sabemos se correspondem às 88 pastas que os senhores tiveram a trabalhar, pode ser mais, pode ser menos, mas tem um pormenor, é que refere esta informação que é pública, que existe uma parte da informação que está sob segurança, classificada. E essa aí, com certeza, que os senhores não devem lá ter ido. Mas, de qualquer das formas, eu ontem tinha dito que é claro pelas auditorias que é um trabalho sério, um trabalho honesto, volto a referi-lo e a agradecer também o trabalho que desenvolveram e a vossa disponibilidade ontem e hoje para estar aqui connosco. Muito obrigado. Obrigado, Sr. Deputado. Eu tinha uma pequena questão só para ficar descansado. Era que, sucintamente, depois de fazer, de terem analisado e auditado estas contas, a contabilidade, no fundo, auditaram a contabilidade deste fundo, se acharam que era transparente, que a contabilidade era clara, que estava bem organizada, que fizessem uma pequena análise de 30 segundos sobre essa questão, a forma como estava organizada, se era transparente, se era clara, se estava organizada, dentro destes parâmetros que também analisam. E isso, não vou perguntar se tiveram dificuldades, que isso vem esclarecido. Obrigado. Isto não estava organizado por partidas dobradas e tive que reconstituir, digamos que isto não foi uma auditoria, foi a reconstituição das contas e depois uma auditoria. Portanto, o que nós fazemos numa auditoria é as continhas estão lá feitas e nós vamos ver este documento e questionamos as pessoas sobre o que é que lá está. Aqui nós tivemos que reconstituir as contas através dos elementos existentes e depois, enfim, tentar perceber os movimentos, sem ter ninguém depois a quem perguntar o que é que aquilo significava. Portanto, nós não fizemos só auditoria, nós reconstituímos as contas, não é? Constituímos as contas a partir dos elementos existentes, para ver o encadeamento, para ver o que é que se passou ali, para conseguirmos perceber os movimentos financeiros, se realmente que estava ali tinha aderência à realidade. O que foi constatado, porque nós realmente também, na conta principal, tivemos acesso aos tratos bancário, já no Centro Financeiro do Exército, pronto, é o que lá estava nos registros, mas no caso da conta principal houve uma confrontação com o extrato bancário na conta do fundo, claro que nas outras é o que se sabe, mas este extrato bancário estava lá, portanto aquilo é fidedigno, é o que está conforme o banco, mas houve realmente uma reconstituição antes de uma auditoria propriamente, não é de perceber os documentos, porque senão era folhear papéis, não se ficava sem uma ideia do todo, não é? Devemos fazer.
Bom, eu posso completar. Porque, já agora se desligaste. Desculpa. Eu posso completar. É evidente que, quer dizer, o trabalho que nós fizemos e nós tentávamos pegar na ponta do fio e depois tentar seguir o fio e o fio quebrava-se logo, não é? Quer dizer, em condições normais isso não devia acontecer, não é? Nós devia haver, portanto, nós devíamos conseguir saber e portanto, ter documentos transparentes sobre a origem dos fundos e depois da aplicação dos fundos, coisa que não acontecia aqui, quer dizer, havia aqui alguns aspectos que nós conseguíamos minimamente perceber, mas agora havia verbas muito significativas que nós realmente não sabíamos de onde vinham, de quantas é que vinham, nem para onde iam, não é? Isso, portanto, isso é evidente. É evidente, quer dizer, que umas contas nestas condições apresentam muita, em termos de fiabilidade, deixam muito a desejar, não é? Obrigado, senhores inspectores. Eu queria agradecer. Eu acho que foi uma boa reunião, ajudaram-nos muito, foram esclarecedores e queria, mais uma vez, penso em meu nome pessoal e todos os senhores deputados, os representantes dos familiares das vítimas, agradecer-lhe a forma explícita e o esforço que têm feito em nos ajudar no esclarecimento destas situações. Não sabemos se os chamaremos outra vez, mas penso que demonstraram interesse e colaboração em cá vir e nos ajudar nesta matéria e, portanto, não podia deixar de agradecer mais uma vez o esforço que fizeram e também que vieram fora das horas de trabalho e estão aqui connosco a trabalhar. Isso também conta essa disponibilidade que é importante. Mais uma vez, obrigado. Senhores deputados, só como última informação, amanhã temos de decidir várias matérias e, portanto, teremos uma reunião no final do plenário das juntas. Penso que será uma reunião de 15 minutos. Obrigado, boa noite e dou por encerrada a ação.